thank you Thank you Olá, rapaziada, muito boa tarde. Estamos aqui novamente, eu e minha amiga Najara. Tudo bem com você? Boa tarde, boy. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde. E hoje, né? Temos aqui dois convidados também, que, pô, a gente vai trocar uma ideia aqui interessante, né, Najá? Importante, importante falar de política, assuntos que envolvem aí o futuro do Brasil, né? Pô, é sempre bom, né? Essa tabelinha aí. E eu tô olhando aqui no olhar do meu parceiro. E aí, Júnior Freitas, da Amaral, muito boa tarde. Obrigada um bem pelo convite. Uma honra estar aqui com vocês três. Da a gente hora. que agradece por vocês terem aceito o convite. E vamos que vamos. vamos. Nada, vamos de que... Hoje, <laughs> Nada de polêmica hoje, hein? Nada de polêmica. Só um, um pouquinho, só, só um, um pouquinho. pouquinho. Né? Mas onde ela pisa, tem polêmica, cara. Por que você acha, boy? <laughs> vamos, vamos descobrir. Vamos começar. A gente oh, vai oh. descobrir. A gente vai Nem descobrir. Nem todo mundo está acostumado com uma mulher jovem se posicionando. É. Começa daí. Então hoje a gente está pesado nessa mesa, porque a gente tem duas mulheres que. A gente já combinou, né, boy? Deixa elas... Duas mulheres ideia, de personalidade só de forte. forte só. É, Não é? É lógico. E aí, como que tá pra você essa corrida aí? Cara, né? pra mim tá tá difícil, mas a gente nunca foi fácil pra nós, né, mano? Ainda mais quando um cara, igual ela falou, quando ninguém tá acostumado, quando uma mulher jovem fala, mas também ninguém tá acostumado quando a gente tenta buscar o nosso direito, nosso hum. espaço. Eles gostam que a gente abaixe a cabeça e aceita tudo que eles querem. Mas a partir do momento que eu resolvo Falar que não, eu tenho meu direito de fala, eu tenho os meus direitos, inclusive, isso está previsto na Constituição, aí as coisas ficam mais difíceis do que você pode imaginar, meu parceiro. Principalmente quando é um cara, quando se trata de um cara preto de periferia, né? É, cara? exatamente. Então é o seguinte, então, a gente está numa luta muito grande aí para tentar conseguir reverter essa situação. E derrubar o tal esbranqueamento do homem branco, empoderado. E colocar representatividade mais na política aí, né, É isso importante. Precisa entrar dentro dessa máquina aí. É, ter... de fora tá difícil. Né? É. Porra. A gente vai aprender o caminho e a... somos só o começo, tá ligado? O, o, o ideal mesmo é a gente abrir o caminho para que venham vários. Enquanto não tiver de igual pra todo mundo, não, não vai adiantar. Nada vai mudar. Hum. Então é só, nós queremos só plantar uma semente ali para vir outros cara, outras minas. Todos os movimentos sociais em ocupar os lugares, porque, mano, só sabe como é a lama que impôs o pé lá. É isso não aí. adianta vir com parte teórica pra cima de mim, não, que não vai adiantar, certo? Então acho que tem que ter um equilíbrio também. Não adianta querer. Você vai, pô, boy, um médico que nunca operou só porque ele tem o um diploma. Você vai querer ser operado com ele, não. Então é o seguinte, a política tem muita gente que não conhece a realidade. Tá faltando conhecer a realidade. E isso uhum. falta demais demais. E tem alguns que conhece, foi lá e esqueceu. É o tal do convívio da política que você fica só ali na política. Convívio político ali, você acaba esquecendo das suas origens, de onde você veio. Então, pelo amor de Deus, vamos chegar lá, mas também vamos voltar pra quebrada todo dia, igual o Brau faz mesmo, para não perder sua essência ali e ver o que tá acontecendo de perto. É isso aí. Pô, e a gente tá vivendo um ambiente muito polarizado, né? Como tem sido para você? Como você tem sido recepcionada nas ruas nessa corrida aí, como que tá? Rapaz, tem muita polarização, e isso não quer dizer que os dois polos são o mesmo, acho que é importante começar dizendo isso. Eu tenho um lado nessa história, sempre tive, e é o lado oposto ao Bolsonaro, mas de fato tem muito ódio. E acho que a gente não pode esquecer que em menos de um mês, se eu não me engano, duas pessoas foram assassinadas porque defendiam o PT. E elas poderiam defender o PT, o PSDB, o, o que fosse. O novo pessoal, você sofrer tamanha violência, sofrer um crime tão cruel, porque você tem um pensamento político diferente, é o resultado de uma sociedade que está doente. E, infelizmente, eu sinto isso na rua e sinto isso na pele. Então. A gente vai, né, na humildade com o panfleto, fala assim: ei, você já tem voto para deputado federal? Deixa eu te contar aqui do meu trabalho, das minhas propostas. E quando a pessoa para, você vê que ela fica com esperança, que ela quer ouvir. Mas a maioria está muito cansado. E, infelizmente, especialmente quando a gente fala de lugares que são mais conservadores, como é algumas regiões do interior, a galera está bem agressiva na rua. E acho que talvez essas seja, sejam as duas, três marcas, talvez, da, da eleição desse ano, né? A gente tem a apatia, porque a vida está muito dura, uhum. tudo muito caro, inflação, pandemia, Bolsonaro. A gente tem também essa violência, as pessoas estão mais agressivas quando fala de política, e a gente tem muito dinheiro sujo. Uhum. Especialmente para quem vem da periferia, para quem faz campanha em periferia, eu nunca vi esse povo com tanto dinheiro igual eles estão agora. E isso tem a ver com o tal do orçamento secreto. Tem parlamentar que é da base do governo que recebe entre 300 e 500 milhões de reais por ano para desviar, para fazer campanha. Então a gente vai ter uma luta muito grande esse ano para poder trazer esses votos que vêm pelas ideias, que vêm uhum. pela proposta. Sim. É, principalmente quando as pessoas, né, olham pro futuro e não consegue ver muita coisa, né, cara? É, eu queria falar para vocês. É, conversar com você a respeito de uma coisa muito séria porque quando você entrou você eu via isso em você eu falava porra via não né porque quem sou eu também a gente uhum. tá aqui conversando pô mas aquela confesso para você que aquela reforma ali da previdência foi uma coisa que me surpreendeu e que na você que... topa ela? Eu... Uhum. porque teve muita fake news eu tenho receio que tem alguma coisa aí pra gente poder debater então, eu acho que, pô, iria ser bom para você. Eu vi que você falou muitas coisas. Falou, não, mano. Porque eles, né, eles proporam várias formas ali, vários tipos de reforma. E, pô, aquela ali foi a melhor que tinha, é, que eles ofereceram e tal. E eu achei que o momento foi aquele. Não sei se isso também foi uma é, fake news não, ou não. É um pouquinho. Se eu tiver dois minutinhos de vocês, só peço isso. Claro, Vou colocar as favor. ideias, aí vocês uhum. rebatem. A, vou trazer algumas provocações boas, assim, para a gente pensar. Tá. A reforma da Previdência, a Dilma tentou fazer hum. quando ela estava no poder. Ela não fez porque ela não tinha apoio político. O Ciro, ele defendeu durante a campanha. Tanto que até o, o, o último minuto do segundo tempo, a relatoria da reforma da Previdência seria do Mauro Benevides, que é um grande economista do PDT. Estou falando aí de três. O Ciro anda meio. Mas estou falando de três pessoas que, historicamente, têm uma visão de esquerda, progressistas, e que tentaram fazer essa reforma. E aí eu vou trazer a questão do porquê, né? E acho que meu maior erro foi que eu falei de número e não de valor na época da reforma da Previdência. É. De fato, tinha uma questão de dinheiro mesmo. O cálculo era: dali a sete anos, de cada 10 reais, oito teria que ir para pagar a Previdência. Esse dinheiro ia sair da saúde, da educação, da segurança e a gente sabe que tinha um sistema que era muito desigual deputado se aposentando com 40 mil de aposentadoria por mês servidor se aposentando com 40 mil esses são os números agora qual é a questão de princípio de valores que hoje eu aprendi que é o que importa quando a gente vai debater política não é só número a gente tinha um sistema em que o mais pobre se aposentava com mais idade do que o mais rico e com menos dinheiro e aí eu vou falar um pouco da onde eu venho para vocês situarem minha mãe foi diarista a vida toda, meu pai é cobrador de ônibus, tenho tio porteiro entregador e vou fazer uma afirmação que nem todo mundo sabe: essas pessoas que eu escolhi representar não foram impactadas pela reforma da Previdência. Por quê? Essas pessoas sempre se aposentaram por idade 60, 65 anos com salário mínimo. E, inclusive, eu fui a deputada com seis meses de mandato que mais aprovou a alteração melhoria no texto. E a gente garantiu que não mudasse a aposentadoria rural, BPC, de quem era trabalhador, trabalhador ali da periferia, e a gente até reduziu a contribuição mensal dessas pessoas. Então, vou dizer algo polêmico. Esse foi um dos votos mais de esquerda que eu dei. Que a esquerda não teve coragem de dar. Por quê? Foi uma reforma que ela não mudou nada para quem estava na base. Nada, nada, nada. Mas ela aproximou as regras da classe média e da classe alta às pessoas que estavam na base. Ou seja, quem era de classe média e classe alta sempre se aposentava por tempo de contribuição. Então, mais cedo, mais jovem do que minha galera, com 50, 50 e poucos anos. O que a gente fez foi aproximar essas regras de quem estava mais em cima, de quem estava mais embaixo. E Eu sei que é uma reforma dura, você virá para alguém falar, você vai ter que trabalhar um pouco mais, você vai receber menos. Mas sabe o que me dói? Cada vez que eu ouvia de alguém de alguma corporação, alguém mal informado falando: "Ah, eu vou ter que me aposentar até morrer". E aí eu paro e falo: "Por que que você nunca achou isso da minha turma? Você entendeu? É uma reforma que não alterou a idade de aposentadoria dessa galera da periferia. E aí quando ela é aplicada à classe média, é uma regra muito dura. E aí, viraram para mim e falaram: ah, mas o meu trabalho é muito extenuante. Com muito respeito, não tem trabalho tão extenuante quanto o de um pedreiro, quanto o de uma diarista. Então, é isso que me incomoda. É importante que tenha uma parcela da esquerda que represente as, as corporações, que represente o serviço público, é mesmo. Mas é importante que tenha uma parcela da esquerda que represente quem está na base, quem não tem lobby, quem não tem sindicato que muitas vezes não está representado. E aí, a última provocação. Por que é que a gente defende, enquanto campo progressista, um sistema único de saúde, um sistema único para a educação, e a gente não defende um sistema único para a previdência? Por que é que a gente defendia que, na, na reforma, na, no sistema previdenciário, o mais rico se aposentasse mais jovem do que o mais pobre? Eu sei que esse é um debate que teve muita fake news e muita desinformação. Então, se eu puder fazer um convite para vocês, é pesquisem, olhem os números, vejam se o que eu estou falando é verdade. E aí, se vocês... Porque é verdade, aí vocês podem checar. Se vocês voltarem para mim e disserem, tá, ainda assim eu sou contra, aí talvez a, a outra conversa seja. Então, por que, que algumas pessoas deveriam se aposentar mais cedo do que quem é mais pobre? A única exceção que eu defendi foi a questão dos professores. Por quê? Porque é para os professores que já têm um salário tão desvalorizado, num contexto em que a molecada não quer dar aula mesmo, eu achava que a gente não podia abrir mão desse único incentivo que existia, que era a aposentadoria especial, já que não tinha uma troca de salário, sabe? Já que não tinha uma outra condição. Inclusive, lutei contra e votei contra a mudança para os professores e a gente conseguiu negociar uma transição melhor. Então, coloquei as ideias na mesa. Fique à vontade para rebater. Eu ia pontuar exatamente a questão dos professores, né? porque em 2017, 2018, é, eu estava na sala de aula, eu dava aula na Zumbi dos Palmares, na faculdade, e também no Estado, dei aula 10 anos no Estado, né? sou cria do Estado, Sim. e também dei aula em escola pública de periferia. Eu lembro que nesse contexto ainda, a gente ainda está vivendo uma polarização muito grande, então. mas a gente vivia em 2018 algo que era inacreditável, assim. Pessoas pobres e negras defendendo Bolsonaro, e era uma coisa bem absurda. E lembro também desse, desses votos: né? muitas pessoas da esquerda que, que votaram em você, Tabata, e pessoas jovens e também professores, uhum. muito, muitos colegas né? que deixaram de votar em outras pessoas da esquerda para votarem em você, como uma, uma esperança de alguém que viria, como uma novidade importante né? da, de renovação também da esquerda. E que é, se decepcionaram bastante, assim, é, por conta da, da, da votação, não só dessa questão da, da reforma da Previdência, mas também, enfim, da privatização dos Correios e tudo mais. Eu vejo, eu queria fazer duas perguntas, assim, porque você sempre remete muito a essa questão da origem, né, de, um, de uma origem humilde. Uhum. Todos aqui temos origem humilde, né? Sim. O meu pai foi analfabeto também, minha mãe veio no pau de arara para São Paulo temos origem humilde viemos de escola pública você teve um pouco mais de oportunidades porque você teve um certo financiamento para estudar numa escola melhor teve uma formação que foi muito boa enfim é, e hoje a gente enfim está fazendo esse enfrentamento até dentro da universidade também estou é, lá na Usp hoje fazendo um doutorado a gente viu o quanto mudou essa questão da universidade de 10 anos para cá e eu percebo que em alguns debates a gente precisa aprofundar né? eu vejo que como pessoas negras a gente às vezes representa a esquerda da própria esquerda sim uhum. né? porque a gente tem que fazer com que a esquerda seja uma esquerda de verdade que contemple as nossas pautas enfim que a gente está organizando na base né é, queria ent entender um pouco desses pontos né você é a favor de uma certa mensalidade para a universidade pública para pessoas que podem pagar Sou por contra. ela e também essa e questão. E me posicionei contra, só para deixar muito claro, tá essa, bom? Essa questão do de muitos professores, né? Falou que teve, teve uma, uma transição para que os professores pudessem, é, enfim, teve uma, uma, uma transição, mas a gente percebeu que não. Muitos professores já estariam aposentados se não fosse uhum. essa questão da reforma da previdência. Professores até de, de universidades particulares também. Então isso teve um impacto muito grande na educação, né, de uma pessoa que, que enfim, defende as pautas da educação. Uhum. Se você se arrepende disso de ter votado a favor, porque acho que é, erros também são são né, a gente erra muitas vezes politicamente, né? Pode, isso pode acontecer e que você explicasse um pouco sobre essa questão da, da, dessa regra para universidade, enfim, de cobrança, de mensalidade, porque a gente percebeu que houve aí um avanço muito importante, né, da, da questão das cotas raciais, eu estive recentemente em Brasília com a deputada Sâmia Bonfim, o deputado Bira uhum. do Pindaré, que tem feito aí, é, enfim, uma intervenção importante, né, no, no quesito da renovação da política, da lei de cotas, né, da lei 2711, está fazendo 10 anos esse ano infelizmente a gente tem que rediscutir a lei na era bolsonaro e sentimos falta de você nesse debate né num debate que tem enfim, várias que a gente, coisas para dizer que uhum. a gente inclusive pautou a questão da, da renovação não da renovação da revisão uhum. e uma revisão que não tem sido feita pelo ministério da educação né porque a revisão deve ser feita pelo ministério da educação então que vocês se Queria separar em três coisas. Primeiro, eu trouxe ideias é, do porquê que eu votei a favor da reforma da Previdência. Uhum. Eu acho que eu fui bem clara e honesta e com toda assim, convite para vocês pesquisarem. Queria saber se vocês discordam dos argumentos que eu trouxe. É, porque eu já disse que eu votei contra a reforma da Previdência para os professores, concordo 100% com você nesse quesito, mas eu trouxe argumentos aqui. E eu queria que vocês rebatessem esses argumentos e não as fake news que circulam. É porque, gente, é importante entender que dentro da esquerda existe muito e pouco espaço para qualquer voz destoante. E isso agora acomete a mim, mas pode acometer a qualquer pessoa. De fato, eu não tenho uma visão da esquerda comunista, por exemplo. Eu sou democrata até o último fio de cabelo. Mas a visão que eu defendo, ela não é menos progressista por causa disso. A visão que eu tenho de Estado não é a de um Estado mínimo, porque o Estado já é mínimo na periferia e essa realidade eu conheço bem, assim como cada um de vocês conhece aqui. Agora, a visão de Estado que eu conheço, que eu defendo é a gente ter coragem de combater privilégios de algumas corporações, inclusive, para a gente poder ter mais recurso para a saúde, para a educação, para a segurança, para o saneamento, para o que importa. Então, por exemplo, um dos projetos que eu mais lutei foi contra os supersalários no serviço público. Para mim, essa é uma luta de esquerda. Você tem desembargador que recebe 400, 500 mil reais por mês, como é que vai se defender uma coisa horrível dessa quando tem enfermeiro, professor e policial com um salário tão baixo? Então, a minha visão econômica, ela não é a visão econômica de uma parcela da esquerda, de fato, eu não defendo que o Estado seja dono dos meios de produção, controle toda a economia, porque eu não confio nas ideias de uma pessoa só. Eu tenho medo do autoritarismo, eu tenho medo de muito poder, seja ele na esquerda ou na direita. Da mesma forma que eu tenho realmente assim muita rejeição ao autoritarismo de direita, eu também tenho rejeição ao autoritarismo que acontece na, Ve na venezuela que acontece na Nicarágua. Eu tenho medo desse estado grande que manda em tudo. agora essa não é uma visão menos progressista ela é uma visão diferente dentro do campo progressista que ó existe há uns 200 anos e aí o meu convite para vocês aqui é eu estou há quatro anos recebendo muita paulada porque eu tenho uma visão que é diferente quando a gente fala de democracia, de esquerda por exemplo ou do autoritarismo de esquerda que existe na América Latina, uma visão um pouco diferente quando eu falo dessa visão econômica, mas isso não justifica o tanto de fake news e o tanto de violência que usam contra mim. Eu quero que as pessoas cheguem na mesa para debater com ideia para me explicar por que é que a Dilma defendeu a reforma da previdência para me explicar por que é que o Ciro defendeu a reforma da Previdência, e o que, que vocês discordam nos argumentos que eu trouxe. E aí, se a gente puder deixar um pouco as fake news de lado, eu acho que é bom. E aí, para dizer que eu me posicionei contra todas as vezes, eu não sou a favor da cobrança de mensalidade em universidades públicas, basta pesquisar lá no meu Instagram, no Facebook, onde vocês quiserem. Só sobre a questão das cotas, eu queria dizer... Obviamente, essa é uma luta em que a voz principal é das pessoas negras. Mas eu sempre falo para os homens, quando eu estou falando de machismo, vocês são parte do problema, vocês têm que ser parte da solução. E é esse o papel que eu coloco. Tenho muito privilégio por ser branca. Ser branco na periferia, num país tão racista como o nosso, é um privilégio danado. Não sei se eu estaria aqui se eu fosse negra, sendo muito sincera, e já disse isso milhares de vezes, só pesquisar. Mas digo isso porque a luta contra o racismo, ela também é minha. E aí, na educação, que é minha área principal, tem três contribuições que eu tenho bastante orgulho. Que eu queria trazer. A primeira delas está na Constituição, começa a valer ano que vem. A gente teve uma discussão do Fundeb. O Fundeb, para quem está nos acompanhando, Cuida do dinheiro da educação básica. Eu fui uma das deputadas que mais lutou para colocar o Fundeb na Constituição, para mais do que dobrar o recurso que a União coloca na primeira infância, e tem um textinho meu que vocês podem pesquisar se vocês tiverem curiosidade, que é a gente conseguiu um recurso adicional que só vai receber o prefeito que de fato melhorar sua gestão, melhorar seu resultado e reduzir a desigualdade racial. Ou seja, tem um texto na Constituição que foi escrito por mim, defendido por mim, aprovado por todos nós lá no Congresso, que diz: a partir de 2023, recebe mais dinheiro a prefeitura que reduzir a desigualdade racial dentro da escola pública. Por que que eu fiz esse texto? Porque eu já trabalhei em Secretaria Municipal de Educação em Salvador e em Sobral, no Ceará. Se a gente não mexer no bolso do prefeito, o prefeito não vai priorizar aquela luta. E uma coisa que o Abidam que é um parceiro nosso do PSB, ele sempre trava, ele sempre traz, se você só melhora a educação pública sem considerar a desigualdade racial, você vai melhorar só para uma banda. Essa escola vai continuar reproduzindo o racismo. Então tem esse texto que vale ano que vem, queria ouvir a opinião de vocês. Eu sou a autora principal de um projeto é, que, inclusive, eu articulei com o nosso líder, que é o Bira do Pindaré, é, que o que a gente entendeu lá na bancada da educação é não dá para confiar nesse centrão nem no governo Bolsonaro. Não dá para a gente votar nada sobre a lei de cotas esse ano, porque esses malucos, não sei nem, maluco acho que nem, é um desrespeito, sabe? Mas essas pessoas podem usar essa oportunidade para piorar a lei de cotas. Então foi uma decisão de toda a bancada da educação de: olha, a gente deixa esse debate para quando o Bolsonaro estiver fora dali. E aí eu digo isso porque tem uma contribuição que eu fiz, é um projeto que eu sou a autora principal, que é o seguinte. Para a gente ter a atualização do percentual de negros, indígenas e pessoas com deficiência na sociedade anualmente. Não sei se vocês sabem, o valor que se usa hoje é de 12 anos atrás. Não sei se vocês viram notícia que estava mais difícil entrar como cotista do que não cotista, que a nota de corte estava muito alta. Eu fui atrás desse problema. A principal razão é que o percentual de negros está desatualizado. Ou seja, o valor que a gente está usando hoje é de 12 anos atrás. Qual que é a minha ideia? Tem como calcular isso? Que a gente atualize o cálculo ano a ano. Porque o mais provável é que a população negra tenha aumentado nos últimos anos. Então, esse é o segundo projeto. O terceiro projeto, que eu também sou autora principal, mas foi feito com, com toda a bancada é, de pessoas negras, com a nossa parla única parlamentar indígena, que é a Joênia Wapchana, é um projeto que coloca cotas na pós-graduação. Isso não existe hoje. E a gente sabe que, enfim, as políticas de cota super funcionam. Elas, se eu não me engano, multiplicaram por quatro o acesso de pessoas negras ao, ao ensino superior. Então, no, na minha opinião, a gente tem que levar essa política para a pós-graduação. Eu sei que eu me alonguei, mas é porque a Najara trouxe tranquilo. vários temas complexos, aí eu queria pontuar eles. Não, tranquilo, porque na quebrada, o JR e é, Tabata a gente é que nem você falou pô eu sei que a galera fica um pouquinho né chateada pô vai ter que trabalhar um pouquinho mais é, e pô não a gente cortou uma série de privilégios da do, dos, dos mais beneficiados com isso porra porque consegue se aposentar ali com tempo de contribuição não é isso é, é por tempo de contribuição e tal mas essa galera também eu acho que mesmo havendo essa mudança é uma galera que não vai causar, eu acho que, um impacto tão grande na vida dessas pessoas como na vida de uma pessoa de, de quebrada, saca? Você tá querendo dizer o quê? Tipo assim, pelo que a Tabata me explicou. É, porque você tá falando uma é... coisa diferente do que eu falei. Não, pode falar. Não, por favor, pode Não, não então, pelo, se eu entendi o que você falou, é, você meio que nivelou o tempo de aposentadoria não daqueles. Base. Que, não mudou a base. Não mudou a base. Não mudou a base. Só que a nossa questão aqui. Não é essa. Uhum. A nossa questão é que tem que melhor, melhorar o tempo de aposentadoria das pessoas que trabalham. Sim, eu não estou nem aí se eles vão aposentar cedo ou não. Eu quero saber quando é que nós vamos ter direito de viver decentemente. Uhum. Então eu entendi o que você fez. Você cortou mas os você privilégios entendeu que na base mas seria importante a regra ter um projeto. a mesma, né? Uhum. Sim, entendeu. Só que uhum. na, o importante é ter um projeto que dê o cidadão o direito dele poder viver, uhum. não só trabalhar também. Então, tipo assim, trazer a classe média para se aposentar junto com nós, para mim não é vantagem. Então, eu entendo que você teve que votar, você deu o seu voto. Posso só te fazer uma pergunta sincera? Você acha justo, é uma pergunta bem sincera, que alguém se aposente mais cedo, porque essa pessoa, ela tem uma renda maior? Não eu quero uma pergunta justo. muito sincera. Não, não. acho justo. Vocês não acham que deveria ter uma regra só para todo mundo? Porque eu concordo com vocês, se tiver um projeto para elevar para todo mundo, tô junto. Isso nunca esteve em debate, a esquerda nunca propôs isso. Minha Sim. pergunta é: você acha justo uma pessoa mais rica de classe alta se aposentar com 50 anos, enquanto a minha quebrada sempre se aposentou com 60 ou 65? Eu não acho justo que ninguém tenha que trabalhar o resto da vida para se aposentar. Nem o rico e nem o. Pobre. Mas, JR, quando você está votando um projeto, a pergunta é essa ou aquela? A gente não está discutindo um teórico. Sim, mas aí eu, eu vejo na situação que é o seguinte, se você foi lá e votou, então eu acho que você deveria também elaborar um projeto que melhorasse as condições das pessoas. Tem um projeto que a gente está trabalhando que é da economia do cuidado. Ou seja, hoje a mulher ela é muito responsável pelo cuidado do enfermo, do idoso da, enfim, da criança e esse trabalho ele não é remunerado. Então eu já apresentei uma proposta para que a, eu falo de mulher, mas pode ser um homem também, que a maioria Sim. é mulher, para quem está cuidando de alguém em casa possa isso contar para sua contribuição para a aposentadoria. E aí eu tenho um projeto mais ousado que a gente está elaborando porque ninguém fez isso no mundo ainda, que é a pessoa que está cuidando de alguém ela ser remunerada. Porque na hora que ela está cuidando de alguém da família ela tá fazendo um, um trabalho que o estado faria por assim dizer então tem umas propostas Sim. mas eu só quero deixar muito claro assim Boa. que eu defendo uma coisa só no público e tá tudo bem vocês virarem para mim e dizerem que vocês defendem que a pessoa que está melhor de renda ela se aposente antes mas eu acho que é importante que isso seja reconhecido porque Queria não é o que eu defendo sobre... é, é, é isso sobre que... esse ponto assim é, o meu pai ele morreu com 81 anos e ele nunca se aposentou porque ele sempre trabalhou de uma forma que ele não pagou previdência. Acho que muita, a situação de muitas pessoas negras a, na realidade brasileira nas periferias é essa. Exatamente. Acho que é, esse é o grande ponto, né? Que acho que é o que você está levantando. E aí com a, todo minha respeito, mãe, a reforma da previdência é, a, não alterou isso. A minha mãe não. ela trabalha não. Não desde nada. Os, desde sempre, né? Cuidando de todo mundo da família, cuidou do meu pai até morrer, cuidou dos, dos irmãos, cuidou e nunca não, não vai se aposentar também. Pela regra minha mãe não pagou previdência, trabalhou cinco anos, mas não pagou, então não vai se aposentar também. E a reforma da previdência também também não, não alterou a situação. Não alterou. Da sua mãe. E, eu, e eu vejo assim que é, o que, que aconteceu né, de lá para cá, desde a reforma da Previdência para cá, isso não ampliou o número de pessoas empregadas no Brasil, que a gente percebe é uma precarização do Sim. trabalho, uma uberização. né? Enfim, Exatamente. acho que tem muita gente que tem pautado isso. A gente se acostumou com uma desgraça. Que uhum. é ver é, constantemente as pessoas entregando comida numa bicicleta, né, gente? Como que a gente se acostumou com isso? É, é, é absurdo, né? É chocante. A gente começou a ver isso na pandemia, a pandemia escancarou, escancarou. essa desigualdade. E acho que agora a gente tem, tem que ter esse compromisso também de rever, porque Total. se a gente tem 33 milhões de pessoas que estão aí é, passando por necessidades básicas, sem alimentação, sem a dignidade de colocar comida na mesa. Isso não tem a ver só com o preparo da pessoa, mas sim com a falta de oportunidades. Né? Acho que esse é o ponto é, que a gente deve trazer para pensar essa questão da reforma da Previdência e também. A questão de ah, mulheres. Mas o que, que, que a reforma que não são... da Previdência tem a ver com isso? Não, de pensar uma outra reforma, de pensar ah, uma. uma é, é. Um, é, é, só porque. o um planejamento onde essas pessoas estejam assim, agregadas, né? É importante dizer que eu sofro tanta fake news e ameaça uhum. de morte da esquerda quanto da direita. Uhum, eu porque eu mesmo. disputo voto com a esquerda, uhum. muito simplesmente. Não, mas assim, aqui a gente está fazendo porque... um debate de ideias. A gente não, Exatamente, tá falando sobre mas, isso, mas aí eu né? acho que é importante destrinchar, uhum. porque já mas foram é feitas tá algumas uhum. falas aqui que, infelizmente, sem maldade nenhuma, repercutiam tem algumas fake news. Uhum. E aí tem muita gente de esquerda que fala a Tabata votou a favor da reforma trabalhista. Eu nem era deputada. Obviamente, eu sou extremamente crítica à reforma trabalhista. Já falei isso várias vezes, mas para a gente não misturar. A reforma da Previdência não tem a ver com a reforma trabalhista. Inclusive, eu sou autora de um projeto que a gente fez ouvindo as demandas do BREC e dos EPS, é, ouvindo o Ministério Público do Trabalho, que eu coloquei na mesa... Fui super criticada pelos aplicativos, mas justamente nesse contexto de pandemia, que é o seguinte, na hora trabalhada, não importa se tem vínculo ou não, eu acho que são os, quem está em cima ali da moto, da bicicleta, do carro que vai decidir se eles querem um vínculo. Mas independente da gente avançar ou não nessa questão, o que, que meu projeto fala? Na hora trabalhada tem que ter o salário mínimo, tem que ter o seguro-desemprego, tem que ter o décimo terceiro, tem que ter as férias, tem que ter condições de trabalho que hoje não tem. Um, assim, coisa sanitária, sabe, caso você queira ir ao banheiro, e a gente também coloca a questão da transparência, porque as, as plataformas são super abusivas com os trabalhadores, uhum. se recusa, eles deixam de, de mandar coisa, então só para ir comentando as pontas diferentes. É porque antes dessa, dessa reforma aí ser votada, qual que era a promessa? O que, que eles falaram? Que melhorar, que ia ter mais emprego. Entendeu? Que ia mais, ter mais Antes, da reforma, antes né? da reforma trabalhista. Qual que era Que alguma né? coisa ultrapassada. O que estava em jogo, né? Mas a, não, a não gente... Eu a... nem era deputada, gente. Ah, então é. Não, eu falo Oi? da reforma da... Não, não, hum. da, Previdência da Previdência mesmo. A gente precisa fazer isso daqui para salvar o nosso país hum. e tal. Então, a gente, entendeu? Mas a reforma puder, da Previdência puder, não é não, sobre empregos. Sim, sim. Sim. Não, é sobre a aposentadoria. Eu, eu, é sobre condições muito sim, desiguais sim, sim, de sim, aposentadoria. Sim, sim. aposentadoria. Sim, mas eu, eu, eu acho assim, Tabata, na, na minha humilde opinião, que o que faltou, então, para acabar com essas fake news na hora que você se, se propôs a votar a favor é deixar claro... Que você estava votando um projeto que também não era, é, não ia resolver o problema de quem realmente importa. Mas isso eu deixei claro o tempo todo. Deixa eu só trazer aqui um negócio. Toda vez que tem alguma, alguém está me atacando nas redes sociais, está me xingando, não sei o quê, eu ando, eu vou para a rua. Meu mandato é muito focado na periferia. Se a gente olhar, na pandemia, eu fiz uma escolha de todo o recurso que eu podia mandar e só para a periferia. Foi muito criticada. Que eu estava sendo preconceituosa com o centro, com o interior, mas por quê? Eu vi os valores, os hospitais da periferia nos que menos conseguia recurso. E a gente botou Campo Limpo, Saboia, Santa Catarina. Tem milhões de reais que a gente trouxe para ONGs que fortalecem a periferia. Curso profissionalizante, cursinho, combate à violência contra a mulher. Estou dizendo isso porque é uma escolha. Sim. É uma escolha, está todos os dias e eu me escolhi se falava de realidade, me pautar pelo diploma de realidade. Hum, tem muita polêmica comendo solto em rede social e tem muita fake news que, sinceramente, eu não tenho a menor condição de rebater, hum. porque a fake news é mais interessante, é mais bonita, tem dinheiro por trás, tem mais gente compartilhando. Sim. Então eu vou pra rua. Na rua, eu tenho muito respeito da minha comunidade Sim. e das comunidades que eu apoio. Tenho muito respeito de ter proposto e aprovado a vacina dos professores. Tenho muito respeito por ser uma das autoras da lei de combate à pobreza menstrual e ter lutado aqui em São Paulo. Eu participei da construção do projeto que garante que toda escola estadual tenha absorvente. Então, não estou dizendo que é melhor ou pior, mas estou dizendo que o que me dá muita tranquilidade é não só. Ter tido minha maior votação na minha comunidade, em Pedreira Cidade de Ademar, mas andar todos os dias pela periferia, especialmente da Zona Sul, e as pessoas gostarem do trabalho. Porque, ao invés de ficar tentando combater, fiquinho das redes sociais, sinceramente, acho que tem três aprendizados da reforma da Previdência. Eu falei de números num país em que as pessoas nem dão conta de acompanhar números. Eu deveria ter falado de valores, que é o que a gente está falando aqui, de princípio. Eu não combati algumas fake news, porque elas eram tão absurdas que eu não levei a sério, errei. O Brasil acredita em qualquer tipo de fake news. Tem, que, tem duas pessoas falando que tem que ir lá e rebater. Uhum, e sim. a terceira coisa é não ter entendido que eu sou uma mulher jovem e que a barra sempre vai ser mais alta para mim. No meu partido, oito pessoas votaram a favor da reforma da Previdência. Como eu falei, uma pessoa do nosso partido, que é um grande parlamentar de esquerda, que é o Mauro Benevides, ia ser é a pessoa a escrever o texto. Mas eles não foram atacados porque eles são homens. Então, é assim: eu preciso ter essa tranquilidade de saber que talvez eu não agrade as pessoas mesmo que estão me acompanhando por redes sociais, mas que eu preciso estar tá presente explicando cada ação minha e trazendo coisa concreta para quem eu escolhi representar, que às vezes não é a pessoa mais politizada. Sim. E aí, o que eu posso fazer para vocês três e para quem está nos ouvindo é. Se vocês tiverem um tempinho de estudar o que foi a reforma da previdência, se quiserem, se não quiserem, eu sei que a vida é muito corrida também, a gente voltar e debater com esses números, porque obviamente que eu conheço os números, eu tava lá. Eu tava lá escrevendo as melhorias, brigando com o povo, negociando, porque é muito difícil debater quando a pessoa chega com uma visão pronta. E eu falo isso de rede social. É porque aqui a gente não tem uma visão pronta. A gente está aqui é, num diálogo tá... mesmo. É. A gente então, não tá E é por isso que eu tô apresentando essa é, é, tá, visão Não, é só deixar, A gente tá, Ninguém na verdade, tá a gente está tentando esclarecer. Você. As dúvidas que não só nós temos, como, né, quem está assistindo tem. Porque essas Mas você dúvidas, deixou... Mas eu entendi, você deixou Essas claro. dúvidas aqui que a gente está colocando uhum. aqui na mesa, você pode ter certeza que se você for fazer... Uma caminhada ali no. no na, na, não tô falando, não, você não é de periferia, uma Cara, moça. É que eu não, não vejo isso não, na periferia. Então, o quê? As redes sociais são muito diferentes da rua, ah, sim. Pessoal. mas para nós muito, todos. É, pra nós todos. Não, então, é. mas eu, só para finalizar, eu entendi que você votou, na verdade, contra o privilégio daquele que. É bem sucedido na sociedade. E digo mais, propus, isso. inclusive depois, porque te deixaram de fora os militares da reforma da Previdência. Isso eu acho errado. Deixar de fora porque é a base deles. Então você faz uma reforma que aplica para todos os servidores, mas não vale para os militares. E eu tive coragem, mesmo recebendo tanta ameaça que eu recebo, de lutar lá e propor depois. Vou dar só um último exemplo. assim. É, a gente fez uma pesquisa que mostrou que minha maior rejeição é na classe A. Por quê? Porque a classe A é muito mais partidarizada. E talvez, ah, quando você está com su sua comida, suas coisas lá, você consegue se dar o luxo de debater outros temas, né? Sim. E a minha principal rejeição na classe A é por eu ser muito de esquerda. Mas a minha segunda rejeição é por eu não ser de esquerda o suficiente. Porque a gente tem uma classe A que é muito é, polarizada e muito partidarizada. Já a minha menor rejeição é classe C D e E. Você acha que seu eleitor mudou? Eu acho 2018 que não. Cá. Eu acho que não, porque meu eleitor sempre foi mais de classe Você C. Você acha que não mudou? Eu acho que não. Eu vejo isso na rua e a gente faz uhum. pesquisas telefônicas né, ao longo do mandato. Meu eleitor é principalmente de classe C. Tem uma galera jovem, mas tem uma galera mais velha, mulher. E esse eleitor está mais preocupado com, sei lá, por exemplo, eu sou a única pessoa que fala do corte de água na periferia assim, pessoa com mandato. Todo dia na minha casa, a Sabesp corta água às 7, 8 horas da noite. E agora a gente está ingressando com uma ação contra a Sabesp, porque a gente está mostrando que isso é ilegal. Então o que eu sinto é que quem me acompanha está mais preocupado com essa questão: saneamento, água, educação, a luta pelos absorventes, vacina, é, do que com muitas vezes o que divide nas redes sociais. E está tudo bem. E, e é o público que eu escolhi representar. Então eu, é o público que eu preciso encontrar na rua. Eu te digo que uma coisa me preocupou muito. Quando eu sentei para conversar com você sobre os problemas que a gente estava tendo dentro do partido, você foi a única pessoa que estendeu a mão uhum. para me ajudar. E o meu problema é o seguinte: tinha caras que são meus amigos que eu gosto muito, que não gostavam da, que não gostam da sua política, e tem caras que eu odeio, que sempre quando vai falar assim, ah eu não sou radical. Por exemplo, eu apoio a Tabata Amaral. Por exemplo, Pavanato que anda junto com o Holiday. Que para mim é, é uma escória. Uhum. Quando eles falam que, ah, eu respeito a Tabata Amaral, eu falo, cara, o que que tá Engraçado acontecendo? Engraçado que respeitam, né? Porque o MBL foi o primeiro a me atacar. Já do, colocaram minha vida em isso. O não é mais do MBL. Não, ele é do Ai, novo. Desculpa, gente, eu não acompanho. Ele é do novo. <laughs> Mas ele assim. É do... Volta e meia tem alguma liderança do MB, da MBL me atacando e espalhando uma fake news sobre mim. Gente, a barra vai ser mais alta para mim sempre e eu já aceitei isso. Vamos tratar tá do, da violência política. Acho que esse é um ponto importante sim, também, porque eu queria, assim, é, é. não, eu queria só pegar um gancho uhum. rapidinho. Você também, é, você é motoboy. Sim. Você teve um projeto envolvendo os entregadores? Uma. Foi o que eu acabei de falar. O sim. Aham. Uhum. Sim, eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre. Já me deixou feliz porque eu vi que ela não está a favor dos aplicativos. É. A gente ia discutir. Não, mas não tem como. Não, não gente. tem como. É, eu não vou falar como. de novo. Sim. O meu voto a favor da reforma da Previdência foi o mais de esquerda que eu já dei. É você ser radical na igualdade. Vocês podem discordar. Entendi. Agora eu nunca... você vai se comprometer a fazer um outro projeto para que as pessoas não precisem trabalhar tanto nessa vida e morrer trabalhando. Pra se aposentar. Se for um projeto que valha para todo mundo, pra todo, eu topo. Principalmente porque pra... o que mais tem, é a gente criando um projeto só para favorecer Boa, uma classe Boa, Anota aí, ela vai fazer, hein? No nosso Mas campo. Vamos, não vamos trabalhar tanto. Mais. Vou falar do projeto. Hum. É, tem um debate, que nesse debate eu já falei com vários sindicatos e eu falei, cara, eu não vou me posicionar até vocês terem uma posição, porque eu tenho que respeitar. Que é, tem trabalhadores de aplicativo que não querem ter a carteira assinada. Eu não vou entrar no mérito. Uhum. Aí esse é o um debate com eles. Sim. E tem trabalhadores que querem ter a carteira assinada. Porque tem alguns que querem a flexibilidade de poder estar tá com, uhum. é, com várias plataformas. Uhum. Tem outros que falam, cara, só a segurança é a carteira assinada. E muitas vezes os, os sindicatos me chamam para debater e eu falo: Ó, oh, eu não sou eu que estou em cima de uma moto ou de uma bicicleta. Isso, de alguma forma, vai ter que se criar algum tipo de consenso dentro dos entregadores. O que, que meu projeto faz? É. Eu já vou falar um palavrão. Não importa se a carteira é assinada ou não. A plataforma ela é obrigada a garantir o direito mínimo na hora trabalhada. Digamos que você tem uma pessoa que está ali com três aplicativos e ela trabalha três horas para esse, seis horas para esse, nove horas para esse. Não importa. Nas três horas trabalhadas para o primeiro aplicativo, ele vai ter que receber seguro-desemprego, décimo terceiro, férias, todos os direitos que ele teria se ele trabalhasse lá as 40 horas, sabe? Semanais. Sim, semanais. Então, todos os direitos ele vai receber naquela hora inclusive a questão da aposentadoria a gente coloca, porque hoje ele não recebe nada. nada. E aí o segundo pilar é a questão da transparência. Eu não tô aqui acusando as plataformas, mas tem muito entregador que fala que na hora que ele começa a recusar uma corrida, por exemplo, ele é penalizado. Sim. Isso não é correto, porque o trabalhador, ele tem que ter o direito de dizer se ele vai pegar aquela corrida ou não. Se ele quer fazer aquele serviço ou não. Não é autonomia que se defende? Então a gente coloca que tem que ter transparência e o trabalhador não pode ser penalizado se ele recusar uma corrida, por exemplo. E aí, teve uma outra coisa que me trouxeram que eu falei: olha, se o projeto for para frente, eu vou defender junto com vocês, que é a questão do direito à greve, que de fato eu não coloquei explicitamente no projeto, mas eu me comprometi, vou colocar, e a questão da sindicalização. Inclusive, talvez seja essa uma das principais consequências negativas da reforma trabalhista. Se a gente não tem sindicatos para se organizar para defender esses direitos, a gente vê a precarização do trabalho. Inclusive, esse é um debate que está acontecendo nos Estados Unidos, que é bom usar de exemplo porque é o país mais capitalista do mundo, né? Os Estados Unidos estão debatendo nesse, nesse momento a importância de se fortalecer os sindicatos. E esse é um debate que os entregadores sindicalizados vão ter mais condições de fazer. Deu para entender o projeto? Deu, sim. Eu entendo quando você fala sobre os, os entregadores, porque a classe é bem dividida mesmo. Uhum metade quer, metade não quer, e eu entendo isso. Eu, eu posso, eu posso resumir isso na questão do seguinte: falta uma educação financeira. Se você quer ser realmente um, um empreendedor ou você quer ser um MEI, o que falta é educação financeira. Porque os aplicativos, eles pegam essa defaja, defasagem do do trabalhador de não ter tanto conhecimento com a educação financeira e acaba explorando a miséria do trabalhador. Uhum. E é o que está acontecendo hoje. A pandemia deixou um monte de gente desempregada, as pessoas caíram para aplicativo, só que ficou naquela situação: ou você trabalha, ou você fica sem trabalhar, também então... você não tem o que comer. Você entendeu? Então, o, o que está que faltando? Encheu o mercado de aplicativo, ficou totalmente escasso, o trabalho ficou pouco, as taxas abaixaram mais ainda, aí a pessoa tem que trabalhar de domingo a domingo. Quando cai seis mil na conta, ela acha que ela tá ganhando muito, mas aí ela vai ter que tirar a aposentadoria. Não tem os direitos. Não lá. tem nenhum os direitos e, e todo tudo que acontece com a moto, com o trabalhador vai pro, sai do bolso dele. No resumo, ele deve tirar uns três mil livre. Se não Só não que tomar ele trabalha uma multa, né? Se não por tomar a multa, gente... se não sofrer um acidente, tá? Porque também não tem direito a nada. É. E isso então, de condições de trabalho a gente fala no projeto também. Então, né? se você pegar três mil hoje para quem trabalha de domingo a domingo, 16 horas por dia pessoa não tem uma educação financeira, não está entendendo o que está acontecendo. Total. É o sistema engolindo o trabalhador que não tem um, um, sequer, um, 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 por isso que eu falo, o projeto, vai adiantar? Vai. Só que a gente precisa investir na educação, porque senão não vai adiantar, vai ser só enxugar gelo. Então, eu acho que para resolver esse problema, Concordo. é complexo mesmo, mas só que tem que investir realmente na educação financeira da família. Tem três coisas que eu... De... Educação é minha pauta principal, e é onde eu apresentei uhum. mais projetos e aprovei mais projetos. E tem três coisas que eu não consegui aprovar ainda, mas que estão caminhando. Uma delas é a poupança em ensino médio. O que, que é isso? Para aquele aluno de baixa renda que está no ensino médio receber um recurso ao longo do ensino médio para ele conseguir ficar na escola e não ter que trabalhar. Sim. Então, é uma remuneração mesmo, para ele poder se dedicar aos estudos, poder fazer. E aí tem gente que começa a falar, né? Ah, mas não sei se funciona, ele vai ficar e não vai fazer nada. Fizeram esse experimento em Rio e Niterói. Experimento mesmo, assim, sabe? Faz com umas, algumas escolas, não faz com outras, ver o que acontece. Pagar essa poupança para o jovem de baixa renda diminui o abandono e a evasão escolar em um terço. De cada três que ia sair, um fica. E o mais assim incrível disso, melhora a nota, melhora a média da sala. Ou seja, não é que o aluno fica lá sem querer aprender, sem fazer nada. E é um projeto muito barato. Eu apresentei esse projeto, a gente conseguiu aprovar a urgência, ele custa 1,7 bi por ano. E aí vão falar, mas Tabata, como assim um projeto é barato? Tem um economista que ele calculou quanto que o Brasil perde por ano com a evasão e o abandono escolar. Chegaria, nos dados de hoje, a quase 500 bi por ano. Por quê? Porque o jovem que não termina o ensino médio vive quatro anos a menos, tem mais chance de ter uma doença grave, tem mais chance de ir para a criminalidade, tem mais chance de ter um emprego precário. Aí ele foi calculando, né? Qual é o custo para o SUS? Qual é o custo para a segurança? Qual é o custo. Ele chegou em quase 500 bi se a gente atualizar para os valores de hoje. E aí eu, eu sempre brinco, todo lugar que eu vou, alguém aqui conhece alguma ação na Faria Lima que você investe 1,7 bi e você tem um retorno de 170 bi naquele ano mesmo? Mas tem, Educação é, é isso. Mas tem um problema aí muito grave. Se você ensinar esse povo os direitos dele, o valor dele, no, esse governo não existe mais. Mas isso é um problema, isso é uma solução. Esse é um problema para quem tá lá no governo, por isso que eles tiram investimento na educação. Mas é por isso que a gente está lá para lutar. É o governo. Eu sempre digo, nenhum governo colocou a educação básica como prioridade nesse país. Não, nenhum. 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 Nunca. FHC, Lula, Dilma, Temer, o, nenhum. O, o Lula ainda teve o, o que mais ainda investiu, a mas foi. ainda não era. Mas o, o ponto é, ah. prioridade número um. Nenhum é foi. A número um. Tem que ser a número um. Agora a gente nunca teve um governo que destruiu tanto a educação quanto esse. Esse é o pior. Tiraram todo o dinheiro da educação. Eu fiz uma fiscalização muito grande no MEC, no Ministério da Educação. Inclusive, foi uma denúncia que eu apresentei que colaborou para a prisão do ex-ministro. Porque tinha pastor corrupto recebendo barra de ouro para liberar a verba do MEC. A gente entrou com uma ação para impedir que o Centrão distribuísse kits de robótica corrupto queriam distribuir kits de robótica extremamente caros, tinha mais kit do que criança, não fazia o menor sentido para ganhar dinheiro. Então, assim, todo mundo que eu vou falar, fala, ah, mas os outros também não priorizaram. Eu, sinceramente, acho que a educação básica não foi prioridade número um de nenhum governo nesse país. Certo. Mas a gente tem hoje um governo que é contra a educação. Exato. Que pela primeira vez fez a gente andar para trás. E aí, não, não vou me alongar, mas eu defendo essa poupança, tem, defendo também o um modelo de educação holística integral, eu sempre falo, como criança pobre, eu queria fazer balé, queria fazer judô, queria fazer natação e não tinha condições. Tinha que ir em casa, trabalhar, abordar, vender as coisas. Então a gente precisa de uma escola que tenha o um esporte, que tenha o teatro, que tenha a cultura, que tenha a arte, esse, que esse... tenha a robótica, porque isso é mais atrativo para o jovem Sim. do que essas disciplinas como a gente tem hoje. É, inclusive, eu também acho que tem que ter. É, eu conheço o, o centro cultural, os centros culturais, que é a fábrica de cultura. Eu acho que era muito importante investir bastante numa fábrica de cultura, porque assim você consegue, não precisa colocar a criança o dia todo na escola, ficar preso na escola. Ela tem que ter um escape para sair da rua. E eu acho que a cultura é muito importante. A, e a cultura o e o esporte. A gente não vê ninguém saindo da periferia, saindo no sentido simbólico, assim de, sabe, ter dinheiro, conseguir fazer suas coisas, sonhar, se não for pela cultura, pelo esporte ou pela educação. Eu não conheço nenhum caso. E aí a gente acha que essas aulas, em que falta mais professor do que vai, nas escolas estaduais. Matemática, português, biologia, do jeitinho que era, 50 anos atrás, que isso vai segurar o jovem. Isso não vai segurar. Mas eu acho que essa formação holística, com essa renda para que ele permaneça ali, é de fato. E aí, só uma coisa sobre a questão racial, que eu acho que é. Não vou tentar falar muito, mas tem. Eu gosto muito do modelo de educação em tempo integral de Pernambuco. É, é um modelo desse, assim, de você ter uma oficina de maracatu, você ter o esporte, ter um xadrez. Eles reduziram muito a evasão e o abandono escolar. Uhum. O homicídio caiu pela metade entre jovens com as escolas em tempo integral. E é a primeira vez que alunos negros e brancos estão saindo com o mesmo salário da escola pública, com salário inicial igual. Para a gente entender o papel da educação mesmo no combate ao racismo e na promoção de, de igualdade. Sim. A cara falar do um pouco sobre a questão da violência política, né? Você é uma das poucas deputadas mulheres uhum. <laughs> é, e você tem feito um papel, enfim, tem ganhado um destaque, assim como a deputada Samia Bonfim também, acho que dê uma notoriedade em São Paulo e a gente, enfim, tô com um coletivo, né, que é um Movimento Pretas também, para disputar a Assembleia Legislativa uhum. do Estado de São Paulo. Somos sete mulheres negras aí. É, a caminho, né, fazendo essa disputa, essa disputa para a nessa, nesse lugar onde apenas três mulheres negras assumiram como deputadas estaduais, né, um berço do colonialismo paulistano, é conhecida como a vanguarda do atraso e falar um pouco assim do, do que, que você sente na política também pelo fato de ser mulher uhum. enfim a, as pessoas a, acho que a política é o espaço para a gente pensar a desigualdade também né acho que é uma política enfim sou de Taboão da Serra a gente percebe ali o colonialismo da cidade você sabe quem é político pelo sobrenome que a pessoa tem é uma política passada de pai para filho uhum. e a gente vai ter mudança porque a gente percebe que tem cotas para concorrência no caso das mulheres, né, enfim, tem alguma política afirmativa no caso de, das pessoas negras, né, mas enfim, tem a pré-campanha que é feita com recursos próprios, mulheres e negros estão né, bem a quem do, do, desses homens né, que já têm esse poder econômico. O que, que, que a gente pode pensar e estruturar? Se você pensa nisso também como uhum. mudança, se houvesse, se, se existissem mais mulheres e mais mulheres negras também na política, seria diferente, a atuação seria diferente. Como que a gente chega lá? Várias perguntas muito importantes. Acho que primeiro só deixar claro para todo mundo é, que eu sou candidata a deputada federal, mas que nós temos dois candidatos aqui Sim. que eu pessoalmente admiro muito. Então, quem puder pesquisar na Jara, JR, acho que é legal a gente promover que ó, tem gente aqui, preparada, honesta, com diploma de realidade, se candidatando. O Merchão foi esse. É, tem dois projetos que foram lutas da bancada feminina, que eu acho que vão melhorar um pouco, mas não é o todo. Um desses projetos, ele coloca que a partir do ano que vem vai receber mais dinheiro o partido que eleger mais mulheres e mais negros. E essa foi uma luta nossa. Eu falo muito de mexer no dinheiro do povo, mas porque a vida concreta é assim. E a gente, enquanto tiver só a cota como ela é hoje, que é uma cota da lista e não de cadeiras, a gente vai ver candidatura laranja, como está vendo esse ano. A gente vai ver falcatrua. E essa foi uma ideia que a gente lutou e conseguiu aprovar que é partido, você quer mais dinheiro? O partido que proporcionalmente tiver mais voto em mulher e negro vai receber mais dinheiro. Essa foi uma inovação. E não é que vai ter mais dinheiro do fundo, vai ser um remanejamento. Uhum. Vai perder quem eleger mais homem e mais branco proporcionalmente e vai ganhar quem eleger mais mulheres e negros. Então acho que essa é uma coisa super legal para a eleição desse ano. E aí o que eu defendo é cota, é reserva de cadeira no Congresso. Se a gente olha para outros países, nenhum país conseguiu superar essa desigualdade é, de forma rápida sem a reserva de cadeiras. Porque aí você não burla. Aí você de fato vai ter os melhores chegando lá. E aí o que eu deve, defendo é pelo menos um terço para mulheres e pelo menos metade disso para mulheres negras. E obviamente a gente também tem que pensar nas mulheres indígenas. E aí eu já inclusive apresentei uma proposta junto com a deputada Perpétua Almeida no Senado, que é no ano que a gente foi eleger dois senadores, que às vezes acontece, uma tem que ser mulher, pelo menos. Mas infelizmente a gente não conseguiu colocar para frente essas propostas por causa do ambiente que a gente está vivendo. Então. Eu acho que um dia a gente chega lá, é, mas acho que tem que ser mais rápido. Se você pensar, 90 anos atrás, mulher não podia nem votar nem ser eleita. 200 anos atrás, a gente escravizava mais da metade da população desse país. E a gente está cansado de demorar tanto. Então, tem estudo que fala, ah, mulheres e homens vão ter as mesmas condições daqui 100 anos. Eu quero ver isso em vida, porque eu acho que muda. Ter mulher, ter negro, ter periférico, ter pessoa com deficiência, ter LGBT. Vai fazer com que o país seja menos corrupto, tem estudo que mostra isso, mas vai fazer com que o Congresso esteja mais próximo das dores do povo, sabe? Mas é a luta grande, tem muita falcatrua, tem muita coisa errada, e a gente tem que ocupar os partidos políticos. Eu sou hoje presidente municipal do PSB, porque a gente sabe que da esquerda à direita os partidos ainda são pouco inclusivos, são pouco democráticos, eu acho que tem que entrar e ocupar esses lugares para poder trazer uma perspectiva diferente. Sim. E você, JR, qual que é a sua visão em relação a isso, meu parceiro? É, eu acho que a estrutura está engatinhando, igual ela falou. né? Eu acho que os partidos ainda estão dificultando bastante a questão de homens negros. e Está muito, muito estruturado. Eu acho que tem muita gente no topo ainda, cabeça branca, que não está deixando essas coisas acontecer. Eu acho que esse modelo de cotas, igual você falou, é o ideal. Já esse do voto, eu acho que não vai funcionar infelizmente. Hum. Eles burlam, é igual você falou, eles burlam. Tem gente fazendo, cara, eu não lembro, o Rodrigo Pacheco, que fez pronunciamento artificial, acabou de fazer para dizer que é negro. Eu não vi isso, não. Não sei se foi ele. Eu não, vi não. o ACM Neto se É ele, falando negro, ele. É. Então, hum. tipo, meu, até que ponto? Então eles dão um jeito de burlar. Eu acho que o melhor... Mas só, JR, só porque eu quero ouvir sua opinião em relação aos dois. Tem duas coisas. Uma que acontece hoje é o percentual de candidatos negros tem que ser o mesmo do percentual de financiamento. Então se 25% é negro, 25% do financiamento tem que ir para negro. Eu também acho que vão burlar isso. O que eu falei é outra coisa. É assim, na hora que você estiver lá, eleitos acabou. O partido que tiver na prática, eleito mais mulher e mais negro vai receber mais dinheiro. Você entendeu que são duas coisas diferentes? Sim. Porque eu acho que vão burlar o financiamento esse ano e a gente vai ter que judicializar essas coisas. Mas eu gosto deles saberem que, ó, lá depois da eleição vocês podem burlar o que for. Vai contar quem tiver com a cadeira. Porque foi uma, uma tipo, uma manobra positiva da nossa bancada feminina. Sim. Porque eu acho que só esse negócio do percentual não vai ser suficiente. É. E aí são os dois pontos que eu acho que é legal você comentar. É, então, mas eu acho que, tipo assim, eu vou mais no básico. Eu acho que a população também tem que entender um negócio seguinte, tem que aprender a votar, mano. A gente já. A população, ela não tá também, não tá dando muito crédito para quem vem da periferia. É. Né? Infelizmente, por quê? Porque isso aí é o sistema que cria, na minha visão. Então você vê que só eles têm o poder da, da máquina na mão, só eles aparecem na. No, eu vou no, no PSB, que é o, o, o nosso partido cara não a última vez que eu fui que foi o Haddad que foi entregar o, o, o plano de governo cara só tinha um negro lá na uhum. frente que uhum. fez parte do processo como que a gente vai falar como a gente falar que tem representatividade ali não tem eu passei mal naquele dia eu não consigo me enxergar ali mano por que, que eu... então eu até resolvi respirei fundo porque nem tudo a gente não vai mudar o mundo tem que ir aos poucos mesmo Perfurando, conversando, debatendo, debatendo na periferia com as pessoas, falando assim: Cara, não adianta, você já volta há 30 anos nas mesmas pessoas e nada muda pra nós. É. Então, cara, você precisa entender que se não tiver o equilíbrio, igual, igual ela falou, mano, tem que ter negros, tem que ter mulheres, tem que ter o equilíbrio. Hum. Porque só vai sentir a sua dor aquele que vem da onde você veio. O mais Fãs falou isso pra mim e é verdade, só vai sentir, só que não adianta, cara. Então é, é uma luta contra um sistema. Que é muito estruturado, mano. A gente briga. Hoje, graças à internet, a gente pode tentar mudar, quebrar isso. Hoje a gente tem, eu tô falando. Eu só tô aqui com vocês, além de ser amigo, é porque é uma mídia independente. Uhum. Tá ligado? Mas é, é o que o que mata também é isso. A esquerda só vota na esquerda branca. Uhum. Então a gente só tem representante da esquerda branca. Como que a gente vai mudar as cotas raciais? Só tem gente com boas, com, com, com boas intenções. Ok. Mas eu não sei dá que tem. igual, né? Mas não, não, tem é igual. Lá não, não é igual. Não sente a Não tem ninguém. Sim. Então, se você o quer... Parte. Tudo isso que a gente tá falando, a pessoa tem que entender. Mano, não é, não é votar pela cor. O, oportunidade tem. Mas é tem também. Abdan, tem... é, é buscar e falar, olha, eu quero votar em uma pessoa negra. Eu quero mas votar em uma é mulher. Que tem... Você vai achar bons candidatos. É, então. Mas aí o pessoal votou no Holiday e não adiantou nada. Então tem que entender mas também que só a cor não adianta. É. Sabe? Então tem que, tem que votar também na, nas ideias, no que você está propondo. Tá analisar, a analisar da pessoa, porque né? só votar também porque o ah. bolsonaro tá cheio de capacho lá uhum. que é mais branco do que o bolsonaro que são negros então não adianta também e a, a direita faz isso muito bem eles eles são unidos eles se articulam e vai e coloca eles lá para ser exemplo para nós Que é isso que ele fala assim, ó tá vendo olha aqui ó é um negro uhum. mas está com nós está então cara a população Fazendo o que eles quer é a população tem que também entender mano não adianta não vai mudar só aquele que vai sentir a sua dor. Então, sentir a sua urgência. Se tem uma enchente no um tabuão, é, as pessoas perdem sua casa, as pessoas brancas que representam nós, elas vão lá, lutam pelo nosso direito, Só que elas vão para casa dormir, não entende que é a urgência. É. Não, eu não quero saber. As crianças vão ter que ficar num galpão esperando aos auxílio de 400 reais. O negócio tem que ser resolvido agora. É, é projeto de urgência. Vamos votar agora. Mas só vai fazer isso quem sabe o que é dormir num galpão abandonado porque perdeu tudo. Total. Então. Então, é isso. Eu acho que precisa muito de representatividade e, e junto com a técnica, os dados, a gente consegue fazer um equilíbrio. Para qualquer coisa. Eu não tenho como falar, ah, eu vou puxar a causa LGBT. Não adianta abraçar o mundo. Quem tem que estar tá lá, tem que ter os representantes deles lá para lutar. Mas com Mas aí você também temos... pode ajudar na causa LGBT. Sim, mas como você ajuda? Ouvindo. Ouvindo. E fazendo o que o pessoal está assim, que é para fazer. O que a gente pode fazer para melhorar o que, você, o que você precisa. É isso. Então, não adianta eu falar assim, ah, eu vou lutar. Porque candidato também é assim. Gosto prometer o mundo. Eu vou fazer, eu vou acontecer. Mas não dá para fazer tudo sozinho, mano. É uma briga. A Tabata chega lá com um projeto bom. Tem um monte de cara que é da direita bolsonarista que não vai deixar o bagulho andar. Uhum. Só que o único que tem o poder de fazer andar é o povo, mano. É o povo correndo atrás, cobrando. E às vezes não precisa. A, a, a direita, se, se. Ah, o Bolsonaro faz um bagulho lá e cheio de gente lá. Aí o Lula faz não dá tantas pessoas. Por quê? Porque as pessoas que votam no Lula tá trabalhando, mano. Só tem um dia para descansar, mano. E os Quem cara tá vai sair da sua casa isso. num domingo é. pra votar? Então o Bolsonaro acha que ele tá voando. Mas não ele tá não tá voando. Tá não. Porque a grande maioria não tá na rua, tá em casa. E vai votar. Na hora que ela vai votar, pode ter certeza de uma coisa. Na hora que chegar lá no Lula e falar assim, mano, o arroz tá caro, o feijão tá caro, eu tô passando necessidade, esse cara não fica mais. Foi despejado, tô desempregado por causa Não vota, dele. então é isso que ele vai perder. Ele tá achando que ele ganhou. Mas não adianta, pode colocar o Lula lá na Paulista, não vai lutar igual o Bolsonaro, porque as pessoas têm um dia pra descansar. Não para arrumar a sua casa, para fazer a comida, para preparar para a semana, porque é duro. Então não adianta. Posso acrescentar uma ideia de tem até uma coisa que a Jara falou mais cedo, que é a questão da compra de votos. Qual que é meu maior desafio na minha comunidade? Não é a polarização, é a compra de votos. Sim. Tem três grupos que estão lá desde que eu me dou por gente que mandam. Hum. Só que aí a quadra e o campo que eles conseguem é trancada. Só entra quem é amigo deles. A ficha, o exame que eles conseguem, é só para quem votou naquele vereador. A rua que eles vão asfaltar é a do cabo eleitoral. E aí chegando de eleição, eles vão oferecer o quê? Laje, churrasco, camisa de futebol, dinheiro, cesta básica. E aí eu tenho que chegar com a pessoa de mãos limpas e com um panfletinho com minhas propostas e o que eu já fiz e disputar esse voto. E aí não é à toa que a periferia, pelo menos as quebradas que eu conheço, votam nas mesmas pessoas. E eu tô, ó, todo dia falando assim: é o seguinte. Eu entendo que você precisa da cesta, da laje, de tudo que está precisando. Mas isso não vai fazer com que seu filho possa ser médico, possa ser engenheiro, não. possa passar uma faculdade pública. Isso não liberta a periferia. Uhum. Então, eu só queria trazer essa ideia aqui porque eu acho que ela é muito relevante também. E a gente... E aí foi uma coisa que a Najara falou que eu falo muito. Eu viro e falo... Não sei nem se, se isso é legal, mas... Pega o dinheiro <laughs> dessa pessoa e vota em quem é da periferia. Vota em quem vai te representar. Mas... Mas aí sabe qual é o problema? A pessoa que é mais nova, ela fala: "Beleza, Tabata". Mas a pessoa que é mais velha, ela acha que o voto não é secreto, que o bandido vai ter como saber como ela tá votando e ela morre de medo de votar em quem ela quer. Eu não culpo a população parte. Eu também nessa não, parte, por isso que eu falo uhum. pegue. Porque na hora que você vai votar, você vai lembrar de quem matou a sua fome. Uhum. Que e são a fome eles. É Exatamente. São eles que chegam você vocês basicamente. Eu não julgo quem acho... vende, mas acho que a gente tem que começar com essas ideias. Eu Pega o dinheiro que... e vota em quem... Eu uhum. acho que a periferia evoluiu bastante nesse sentido. Um exemplo disso daí é o Auxílio Brasil, mano. Várias pessoas aí tá pegando benefício e uhum. tá com a mente blindada em relação a isso daí. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, cara. Eu acho que a gente tá. Que a... que as quebradas, eu acho que evoluiu bastante nesse sentido. Cara. É, o, o papel mas do falta político... Evoluir. O que eu ouço todo falta. dia na rua é laje... É, camisa. Uhum. Mas é, é esse é o Todo problema. Dia. A gente tem que é, tinha, entrar... não, eu lembro que uns anos atrás tinha muito isso, né? O uniforme do time eu que amo. vai jogar na quadra tal, é... vai disputar campeonato tal, o político vai financiar o campeonato. É isso, é... Mas por incrível que pareça, eu acho que hoje em dia é, é... Evoluiu bastante, é a minha opinião. Eu, acho eu vou que evoluiu te chamar bastante. pra fazer campanha Esse comigo direito. lá em Pedreira. E teve um processo teve Caramba. uma conscientização. Eu não sei, eu sinto isso, não sei se vocês sentem, mas tinha gente na periferia que não gostava muito de falar de política. Se, é, enfim, ah, vou me abster, política a gente não discute. Parece que o Bolsonaro colocou isso na gente, a gente tem que se posicionar. Eu tenho falado bastante disso, né? A gente já uhum. vai votar para presidente um homem branco, para senador um homem branco, para deputado... para enfim, para governo do estado um homem, um homem branco. Vamos pensar também no legislativo, né? Que a gente uhum. precisa colocar pessoas comprometidas, pessoas da periferia, para a gente construir também a base política, né? E essa questão de a gente pensar é, é o que, o, que, o que domina a periferia, né? Eu, eu vejo muito isso também na juventude, acho que a, a juventude está menos amarrada e está mais isso politizada. É. Eu, ve, eu vejo isso desde a eleição passada, que eu sim. fui candidata a prefeita em Taboão da Serra, sim. e a nossa votação foi, foi muito da juventude, muito do movimento LGBT, movimento hum. de mulheres, movimento negro. Então, assim, se por um lado a legislação trabalhista né, nos prejudica, a gente está precarizado hoje. Hum por um outro lado a gente está lutando a partir das pautas uhum. as pautas sociais têm movimentado a política né enfim quando a gente fala da, dos direitos das mulheres as pessoas né enfim às vezes falar de feminismo nem tanto mas você fala do que é o feminismo sem falar do, do conceito a pessoa entende o que você tá falando você fala do racismo né gente o racismo faz com que as pessoas negras morram 10 anos mais cedo né enfim tira uma série de direitos né o racismo é, se você falar dos direitos da população da, jovem né que hoje se vê não representada não queriam nem tirar título de eleitor, a gente teve que fazer um trabalho absurdo. E reverteu, isso me deixa E agora, 2 milhões estão, de novos é, eleitores. Eles estão sangue nos zóio para tirar Bolsonaro. Então, assim, é, por um lado, é importante que a gente traga né, a, a, a relevância desse debate né, até para dizer, olha. Político não é tudo igual, porque isso é, que eu, é o que a gente aprendeu desde cedo, né? Ah, a política é tudo igual, política. É coisa de é, bandidos que não é, presta. É, é, e você vai chegar lá e você vai ter que fazer acordos e assim, ah, você é até uma boa pessoa, mas quando chegar lá as pessoas mudam. Não é assim. A gente tem exemplos de pessoas que não são assim. Eu tenho alguns exemplos de pessoas que não são assim, e a gente se inspira nessas pessoas para a gente fazer uma política diferente, né? Então, eu acho que a gente tem que. Esse trabalho é de formiguinha, é um trabalho de conscientização, que não é fácil, né? Chegar nas pessoas. E falar, né? As pessoas, às vezes, eu vou fazer campanha, as pessoas, mas o que você tem para me oferecer? E aí a gente tem todo um cuidado para falar: olha, isso aqui a gente, não, a gente não tem dinheiro, a gente não tem poder político, mas a gente está movimentando políticas públicas e você tem direitos. Para exercer a sua cidadania, você precisa desses direitos. Então, a gente vai fazer essa luta por direitos e aí explicar o que é direito, né? porque é uma coisa uhum. que a gente não aprendeu, é uma, uma coisa que foi tirada da gente. Né? O, o, a, a questão que temos direitos e que devem ser exercidos, mas que eles são retirados de todas as formas. Né? Quando a gente não tem tempo para ir para uma manifestação, porque a gente está trabalhando, tem que ir para a faculdade à noite, enfim, uma série de processos que nos retiram, né? até mesmo muitas universidades ou escolas, né? até mesmo particulares. Que atuam não, não como escola, mas não, não como escolas, mas como empresas de educação. Parece que é muito empresa, muito um, um pensamento né, é, liberal, assim, que é colocado. Então as pessoas têm aquela, aquela visão, mas que isso precisa ser mudado, né? E, e às vezes as pessoas sentem na prática a gente movimentando isso. Isso é muito bonito na política quando a gente vai tratar disso com, com a população, né? fazer enxergar essa, essa novidade. Eu acho que para o bem ou para o mal, a gente está movimentando um pouco isso, que as pessoas estão tomando um pouco mais de consciência. Eu falo pela pela educação que as pessoas não tinham tanto esse essa coisa de ah, a gente vai votar em quem nos representa e pela cultura também né uhum. que eu venho, venho dos movimentos de cultura eu nunca vi um movimento tão tão mais forte né não que esteja muito forte mas a gente sabe que a, a gente o que a gente tem enfrentado com esse desgoverno e que a gente precisa votar em pessoas que nos representem né acho que minimamente está mudando sim. tem uma semente ali sim eu tenho esperança também Hoje, metade de quem tá na USP, pela primeira vez na história, vem da escola pública. Eu não acho que e isso vai USP deixar mudou, o mundo igual é. ele era antes. Tipo, vai ter banqueiro, vai ter dono de empresa, vai ter político, vai ter astronauta, sei lá. Vai ter cientista que vem da quebrada. Eu acho que as coisas vão mudar. Isso que mudar. você tá falando é muito real, porque eu sou aluna da USP. Eu faço doutorado hum. e eu, eu ia para a USP há 10, 15 anos atrás, eu me sentia mal, porque não tinham negros na USP. E hoje eu vou para a USP e a gente agora está debatendo por que, que 3% dos professores da USP são negros. É né? um outro debate agora. Porque a USP já tem um percentual grande de negros. Agora a gente está debatendo o avanço das políticas afirmativas. Isso né? é, isso tem é alguma fruto, coisa mudando. Isso é fruto de uma inclusão social que o PT fez e olha que nem fez o que eles poderiam fazer. Mas hum. é fruto da nossa luta também. Sim da luta do movimento negro organizado no pós-redemocratização, né? Uhum. Eu acho que isso começou no final da era FHC, as políticas afirmativas, e aí teve um processo nos governos do PT para que virassem leis, mas não que foi o PT que nos deu as políticas Sim. afirmativas, isso foi alvo, isso foi uma construção e de uma organização mesmo do movimento negro, dos movimentos sociais, né? Os, os direitos eles não são dados, né? Eles são construídos e a gente tem que lutar por eles. Conquistados né? com sangue, né? Conquistados. Conquistados. É. Por isso que <laughs> é complicado a gente, né? Ficar aqui. Pô, anteriormente a gente estava aqui falando de aposentadoria. <laughs> é o que dói um pouco, eu acho que. Eu sei o que você Mas Eu te fiz em um convite para você, você olhar os dados e a gente debater. E aí Você vai voltar aqui e a o gente maior vai trocar essa mundo. ideia. Com certeza. O Lucas. Manda. Tudo tranquilo? Por aqui tá maravilhoso, mano. <laughs> Tô vivendo os melhores dias Nunca da minha vida. Nunca está tudo maravilhoso e nenhum chat. Tá... <laughs> de nada. Uol, folha. Não, o chat aqui, vou te confessar que tá bem conturbado. Tá. tá uma guerra assim, tá ligado? Mas... Tudo dentro do normal. É, faz parte é, da política. A classe trabalhadora tá aí. Então, Lucas, pode pegar uma pergunta aí, mandar aí. Na verdade, não tem pergunta, mano. Estão ah. fazendo só os comentários mesmos dos tópicos que vocês estão falando. E a maior queixa aqui é realmente a reforma da Previdência. Vamos fazer um debate com todo mundo olhando os dados? Porque eu acho que seria muito legal, assim, porque, de fato, eu sou a única pessoa que tem obrigação de saber o que foi a reforma. Porque eu passei seis meses estudando, negociando, propondo. Então, eu queria fazer esse convite, assim, que todos vocês estudassem. Como era e como ficou. Inclusive, eu posso mandar material, mas obviamente fiquem à vontade para checar tudo, isso é muito importante. E a gente fosse debater. Porque é um tema muito complexo. É o que vocês estavam falando: quem é que tem tempo de olhar uma coisa, de pesquisar, de aprender um assunto? Não, todo novo. mundo só pensa, pô, eu tinha não, que trabalhar eu... até 60, não, agora eu vou ter que trabalhar até. Mas vamos lá, eu vou Porra, reafirmar o que eu é. falei, porque vocês não estão me ouvindo. Não, Para base, tô não ouvindo. alterou a idade. Então, eu não sei de quem que vocês estão falando, mas para a comunidade não alterou a idade. O meu convite é que vocês, que a gente olhe para os números e aí venha todo mundo assim com esse conhecimento para a gente debater. E aí convidar as pessoas para participarem, sabe? É, e é um convite muito sincero assim, porque eu acho que vai ser uma oportunidade da gente debater quais são os valores que a gente quer ver dentro da esquerda. Porque o que eu sinto, num momento de grande polarização, eu vou te falar o que aconteceu dentro do PDT, porque eu acho que é certo. simbólico. O Ciro, ele defendeu a reforma da Previdência durante toda a campanha dele, porque a Dilma tinha tentado fazer na real, só que ela não conseguiu fazer. E aí, quando, tanto que como o Ciro foi a pessoa que era o mais especialista, que falava disso na campanha, ou a relatoria, ou seja, a escrita final do texto, seria do PDT, do Mauro Benevides. E aí, foi isso até ali o último segundo. O que, que aconteceu? Nesse momento, Lula estava na prisão. E aí, o Ciro queria fazer um movimento para a esquerda para ver se herdava os votos do PT. Sim. E ele mudou de posição no dia da votação. E ele fala: olha, a gente precisa fazer um movimento mais à esquerda. A galera mais à esquerda é contra esse projeto, muito por uma questão de narrativa. Então, eu vou fazer esse movimento, eu vou mudar de ideia. Ele não mudou de ideia por uma questão ideológica, ele mudou de ideia por uma questão eleitoreira. Beleza, escolha a dele. Mas só para dizer que o que eu sinto é, nesse momento em que ninguém consegue estudar de grande polarização, se compram grandes narrativas. Não importa quem esteja certo, quem esteja errado. Você segue um lado ou você segue o outro. E aí de quem é mais conhecido, geralmente. Eu vi isso em muitos debates. Houve uma votação em que eu fui uma das únicas parlamentares do campo progressista que votou pelo Auxílio é, Brasil. E aí, obviamente, eu não saí listando meus colegas do pessoal que votaram ou do PT que votaram contra. Porque eu não acho que essa divisão dentro do campo ela é positiva. Mas houve outros projetos é, que houve uma discordância e todo mundo não é honesto em relação à discordância uhum. ilícita. E apesar disso tudo, sabe qual é a fake news dos bolsonaristas na minha comunidade? Que eu votei contra o Auxílio Brasil. Eu, que sou presidente da bancada da Renda Mínima. Que fui a primeira parlamentar a trazer uma proposta de Auxílio Brasil, de auxílio emergencial. foi a pessoa que mais aprovou melhorias no Auxílio Brasil. Faz dois meses. Consegui seis bi a mais lutando para incluir as crianças de 3 a 6 anos. A, esse histórico e a fake news, dos bolsonaristas. A minha comunidade é que eu votei a favor do Auxílio Brasil. E aí você fica ali apanhando dos dois lados. Mas, enfim. Mas o tema que vocês quiserem, eu sinto aqui para debater. Mas acho que é legal. Aí cada um olha com o material que quiser antes. Sim. Eu topo. Então, ela vai voltar. Vai voltar. Você vai vir também, certo? Ô oh, oh boy. Demorou. O pessoal tá pedindo bastante aqui para vocês falarem a, a respeito da redistribuição de renda. Tem muita gente com dúvida aqui, perguntando para saber quais são as, as propostas, Pô, os cara, projetos. Cara, eu com três políticos aqui na mesa. <laughs> Cada um fala um, um pouquinho. Eu é bem defensor de uma reforma tributária. Eu Manda sou a favor aí. da taxação das grandes fortunas. Os Estados Unidos já fazem isso como... Um... Um país liberal e acho que a gente precisa taxar os milionários, eu os bilionários. Eu tenho alguns projetos que eu já apresentei para taxar a herança. Película. E o meu podcast. O Brasil é. taxa muito Vé menos herança do que o Brasil. Para taxar lucros e dividendos, que eu acho que é uma forma de esmiuçar isso. Para taxar jatinho e iate, o imposto que a gente paga no carro não se paga no jatinho e no iate. Então, são dez propostas que a gente trabalhou para apresentar. Apresentamos que busca essa reforma tributária justa. Eu acho que tem que simplificar, acho que ia é ser massa ter um imposto único, porque a pessoa ia ter a nota fiscal, ela ia saber quanto de imposto ela está pagando. Eu acho que essa transparência ela é uma formação política, mas não só simplificar, deixar mais progressivo que o mais rico pague mais e o mais pobre pague menos. E aí eu sou ousada. Eu acho que a gente tinha que aproveitar essa reforma tributária para deixar mais dinheiro nos municípios, um pouco mais nos estados e muito menos em Brasília. Porque hoje o dinheiro fica lá em Brasília, mas quem executa a política pública é o município. Sim. E aí também quem quiser pesquisar, é só jogar assim, reforma tributária, propostas tábata, tá tudo lá no Google. Baixem os valores dos alimentos, pelo amor de Deus. E a ideia é essa, você poder taxar herança, lucros e dividendos, jatinho e iate para reduzir o imposto no consumo, Exatamente. que é o que faz o mais pobre pagar tanto menos. É isso. É muito desigual, né, que uma pessoa nasça na pobreza e a outra cheia de heranças e tudo mais, é muito desigual é. isso. É na verdade tipo assim, é, eu acho que a esquerda às vezes é, tem alguns que é bem radical que fala, ah não, pá, não tem que existir milionário. Veja bem gente, isso sempre vai existir, alguém mais rico e, e alguém mais pobre. Bilionário. Infelizmente não. Eu quero, tá falando eu quero gente explicar muito... que todo mundo fala que, que todo mundo fala assim, ah, você é comunista, você é socialista, se você é contra o rico e não, não é assim. Nós brigamos pelo direito da igualdade e daqui pra frente você tem que ter oportunidade. Direito da oportunidade. As pessoas precisam ter oportunidade, boy. Se eu e você tiver o mesmo dinheiro, a mesma oportunidade, o mesmo conhecimento, quando passar 30 anos, ou eu vou estar melhor do que você, ou você vai estar melhor do que eu. Isso é natural do ser humano. Ninguém aqui tá querendo barrar ninguém de, de progredir. Uhum. A gente só quer a oportunidade iguais, e cada um faz o que quiser com a sua vida. Mas a defesa da renda mínima vai nessa linha, né? Uhum. A bancada que eu sou presidente, o Eduardo Suplicy é o nosso presidente de honra. Pode parecer algo idealista, mas um dia eu quero que a gente tenha uma renda mínima universal. É a única segurança pro, pro desemprego, pra revolução tecnológica, para você poder descansar, para você aprender coisas novas, é garantir uma renda mínima para todo mundo, independente de qualquer coisa. Mas hoje isso é tratado como algo idealista, utópico. tópico, eu não acho que é. Não, é porque na verdade a narrativa da direita é, ah, mas se você der é, os direitos básicos das pessoas, ela não vai querer trabalhar mais. Como se a ah, esquerda fosse preguiçosa não é e não quisesse evoluir. Tá ligado, boy? A gente não tem condições de comprar, vai lá, uma Land Rover. Não tem condições de comprar uma Land Rover. Por quê? Porque a gente tá se matando para conseguir o básico. Agora, se você tem o um básico, meu amigo, aí você vai lançar uma Audi. É disso que eu tô falando. Eles acham que a gente é encostado e que se a gente tiver já os direitos. É, como a alimentação moradia educação a gente não vai querer trabalhar não vai querer evoluir como se a gente não quisesse é o... a evolução J. e esse é o princípio das ações afirmativas né tratar desigualmente os desiguais e na Exatamente. medida da sua desigualdade Exatamente. eu não tenho nada contra esse o pessoal que é mais radical e se declara comunista não cara não eu também não tenho contra Saber? eu não acho tenho que nada eles puxam contra. eu acho que eles puxam bonde que muitos não têm coragem também. Tá eu tenho só uma coisa que eu acho que é importante dizer. Eu não me considero comunista de fato. E eu acho que é complicado a esquerda defender ditadura de esquerda. Vocês podem até discordar de mim. Mas se eu morasse em qualquer um desses países, Cuba, Venezuela, Nicarágua, eu ia querer ter meu direito de protestar de ir pra rua. Mas o que é ditadura? Isso não, é um ponto importante, é. assim. Porque não, o ponto eu... é ditadura, eu sou contra a ditadura. Uhum. Exatamente. E, infelizmente tem uma parcela da esquerda que defende esses regimes porque acha que são de esquerda. Eu sou contra a ditadura, fechou. Não, acabou. mas o, ne o negócio do, do comunista não é que ele defende ditadura. É porque pegam exemplos de ditadores comunistas. Uhum. Mas, de, na verdade, na prática, não é isso que o comunismo quer ditadura. Não, quem, assim, quem é comunista não, na teoria defende que que é a revolução. Que ditadura não é bom para ninguém. Não existe isso, cara. Ninguém aqui defende como é porque alguns viraram ditadores e a, a direita pega como exemplo. Ah lá, mas ah lá, é ditador, foi ditador. Não. A luta, eu não sou comunista, mas a gente tem que estudar, igual você faz, tem que estudar bem para entender. Hum. Para de querer puxar que eu falar ah mas fulano, beltano foi ditador. Eles foram ditadores. Eles foram, eles são seres humanos corrompidos pelo poder e colocaram uma ditadura e se perdeu no caminho. Na minha concepção, então, o comunismo que... não é conciliável com a democracia, na teoria, pelo menos. Na teoria... Já o socialismo é. Eu mas eu a, gosto a teoria muito de, uma do fla... de uma frase do, do, é do Plínio Sampaio que ele fala exatamente isso, né? Eu sou socialista, ele, ele disse, né? Saudoso. É, mas a gente está num país tão desigual, tão desigual, que o debate nem é esse, né? nem é esse gente, a é, gente tá falando que é a gente verdade. não tem direitos básicos uhum. as pessoas não têm direito, 33 milhões de pessoas hoje vão dormir sem ter o jantado sem ter vão jantando. dormir com fome, Aqui, Paulo, crianças habitando crianças ruas na rua. fui mil. ao centro de São Paulo ontem, o que que significa Cracolândia? Significa pessoas que estão na pobreza extrema, tem famílias ali. E que estão seu... doentes que... sendo tratadas com preconceito. Exato. O debate o... nem é esse. Isso é, um... Isso é absurdo, né? A gente está discutindo direitos básicos, a gente não chegou ainda a você... resquícios da escravidão ainda. Se fosse hoje o, o... as eleições e você estivesse lá dentro, qual seria o seu primeiro projeto? as minhas a, a minha grande bandeira é a bandeira da educação também mas eu acho que para a gente pensar educação a gente tem que pensar no salário justo para professor numa escola de qualidade não essa escola PEI que está sendo desenvolvida aqui em São Paulo onde é totalmente precário que foi feita uhum. de cima para baixo enfim é uma construção com a comunidade é pensar renda renda justa renda básica é pensar direitos básicos para que as pessoas possam estudar e quem está na idade possa enfim fazer uma universidade pública e de qualidade e que a pessoa possa trabalhar com dignidade ter uma casa ter casa ter comida ter salário isso não é comunismo gente vamos é o direito. Vamos, vamos fazer um acordo aqui agora a gente vai estar lá se Deus quiser nosso e o primeiro povo o voltar, nosso, eu pelo legislativo é. a gente vai brigar é. nosso primeiro nosso primeiro projeto tem que ser tirar as pessoas da rua porque se a gente está falando de educação das pessoas, existe pessoas que estão mais lá embaixo uhum. ainda. Então, às vezes, a gente esquece. Crianças. Eu não vejo uhum. crianças morando na rua. Eu não vejo nenhum político com um projeto. para assim, o oh, meu primeiro projeto urgente aqui é um absurdo que aconteceu na pandemia, as pessoas estão morando na rua, ninguém fala porque essas pessoas não vão votar. Então, acho que antes disso, a gente tem problemas maiores. que são as pessoas que moram na rua... Porque eu trabalho de motoboy, quando eu passo, eu vejo criança, eu vejo pessoas que foram despejadas, eu vejo fogão na rua. E a gente não toca nesse assunto. Nem ninguém da esquerda. Eu conheço comunista, gente que ninguém fogão fala que ninguém pra fala isso boy. comida. Qual é o seu projeto? Ah, vamos melhorar a educação. Tá, mas e as pessoas que moram mas na posso rua? posso falar que eu tô falando, a gente criou uma iniciativa no PSB, que é legal você conhecer, que é o gabinete da cidade. porque Eu fui eleita para fiscalizar o presidente da república e fazer lei nacional, mas eu moro em São Paulo. Então a gente criou um gabinete para fiscalizar a prefeitura. Que anda muito solta fazendo o que bem quer e ninguém está falando nada. Que hum. A gente abordou três temas. Um deles a questão das creches, que a prefeitura mentiu, falando que tinha acabado a fila das creches. A gente pegou vários relatos, mandou para a justiça, entrou com uma ação e eles já tiveram que falar não, na verdade não acabou mesmo. Uma segunda ação nossa foi para a população em situação de rua, porque o município não estava fazendo o básico, que era o plano para o inverno. Que era dizer pra gente, ó, prefeitura, é sua responsabilidade. O que, que você vai fazer para essa população que tá aqui? Tem jeito, tem solução que já foi proposta. E aí, uma solução que é, o Floriano Pesaro, uma vez, que é do nosso partido, também trouxe, que eu gosto muito, é você parar de tratar todo mundo como igual. Ali tem gente que se divorciou ali tem gente que foi mandada embora ali tem gente com formação tem gente sem educação básica tem gente com transtorno mental não pode aplicar uma coisa só para todo mundo e a proposta dele é você criar pequenos centros espalhados pela cidade para dar um atendimento individualizado para cada pessoa com psicólogo com a educa educação com a questão de trabalho e outra provocação que a gente fez para a prefeitura de São Paulo é aqui ó estão há um tempão sem fazer um planejamento para chuvas vai chover vai ter desmoronamento Infelizmente, é muito provável que morra gente e a prefeitura não está fazendo o seu papel de fazer um, um planejamento. Então, só para dizer que eu tô atento ao que tá acontecendo Sim, aqui em São porque, Paulo. Porque, oh ô boy, vou falar a verdade para você: tá tudo muito lindo, os eventos de campanha estão maravilhosos, estão gastando milhões, enquanto as pessoas perderam seus empregos e estão morando na rua. Uhum. Então fica difícil até acreditar na esquerda que tá falando que é a esperança do Brasil. Quando você vai num evento no centro de São Paulo e tá cheio de morador num frio daquele do caramba, na rua, na calçada, que foram tirados das praças para fazer evento de campanha política. Vamos falar a verdade? A gente vai votar, mas vamos falar a verdade, mano? Quando você vai lá no Capão ver uma parte de cara fazendo um maior evento com um som de carro, quando você vai ver gastaram 4 milhões, como é que tira um morador de rua da praça, joga lá pra Rego Freitas para fazer campanha falando que é a esperança do Brasil, mano? A gente tá no lado certo mesmo da coisa? Existe, tá acontecendo o quê? Porque, cara, é criança. Eu não tô falando sério, mano. Criança no farol morando na rua. 66, 80 milhões, 5 bilhões. Então a gente tem que entender também que às vezes parece que é tudo hipocrisia. Que a gente não vai fazer nada. Então tem que olhar para isso também, mano. Tem que olhar para isso também. Você quer falar que você é a esperança do Brasil? Pode falar. Mas não. Não me fala isso que eu chegando 7 horas da manhã com o um cara morrendo de frio, dormindo na rua, falando: ah, mas é noia. Porque é assim, é resumido: mora na rua é porque é noia. Só que na pandemia, todo mundo perdeu um monte de gente, perdeu casa. Eu segurei as pontas também para conseguir segurar meu teto, que eu não tenho casa pra morar, eu fiquei doente. Mas eu consegui segurar as pontas porque eu também tenho amigos, tem pessoas. Só que tem gente que não tem, mano. E perdeu. A casa de estar tá morando na rua. Hum. Se você é a esperança do Brasil, para de pegar esse dinheiro, mano. Para de fazer isso, mano. Vamos falar a verdade, mano. Não dá voto, mano. Quem mora na rua não é voto, não conta voto. Então ninguém faz projeto para nada. Uhum. Ninguém fala da urgência mesmo do bagulho do... do... Mano... Vou ficar Opa. até quieto que eu vou começar a falar a merda aqui. Não, mas você não falou merda, não. Só queria trazer um ponto que, mesmo assim, quem a gente chama de nóia é só uma pessoa que tá doente. É. E eu sei que não foi sua, sua intenção. Não, não foi minha intenção. Mas nesse mês é bem importante, assim, tipo, qual é meu sonho? Que um dia a pessoa que tem transtorno mental, ela seja tratada igualzinho a uma pessoa... Que tenham um câncer, com tratamento, com remédio, com médico, com acolhimento, porque é só uma, mais uma doença complexa que ainda não tem cura, que ainda não tem entendimento. E, inclusive, eu estou com uma proposta de criar uma bancada da saúde mental no Congresso, por quê? Hoje, as únicas pessoas no Congresso que estão falando de saúde mental de dependência química são aquelas que são ultraconservadoras, que acham que. Eu sou religiosa, não estou falando contra a oração, não. Mas você não manda, aí elas acham que só a oração resolve. Não resolve. Aí a gente vai virar para alguém que tá com câncer, com a perna quebrada e falar: "Ore". Não, você pode até falar: "Ore, é bom". Mas tá aqui o remédio, tá aqui o acolhimento, tá aqui o seu médico. Então, eu acho que esse é um outro debate que a gente não tá tendo ainda, que é encarar dependência química e qualquer transtorno mental do mesmo jeitinho que a gente encara doenças do corpo, igualzinho, hum. sem nenhuma diferença. E eu tenho muita esperança. Porque, se fosse assim, meu pai estaria vivo. E muitas outras pessoas que morreram porque apontaram o um dedo, porque tiveram um preconceito, estariam aqui de pé contribuindo com a gente, né? E talvez seja. É, hoje, é, e a gente tem dado para mostrar para isso: metade dos alunos eles estão com algum sintoma de depressão ou de Sim. ansiedade ou de alguma outra coisa. Sim. Eu acho que esse é um outro debate que a gente tem que encapar com posso muita falar força. Que eu, eu gosto muito dessa, dessa temática porque hoje eu faço uso de remédio controlado. A controlar a depressão. Eu pulei, na verdade. Eu deveria ter ido num psicólogo. Não tava com condições. Eu pulei e fui direto para o psiquiatra para tomar remédio. Então eu sei que realmente isso isso é um bagulho muito foda uhum. que tem que ser olhado ainda mais depois da pandemia. Isso aí prejudica famílias até umas horas, prejudica as crianças, prejudica todo mundo. Então eu acho que realmente você tá certo. Tem que olhar urgente para isso. Sim. Saúde mental, que isso realmente vai ser um problema gravíssimo. Pra mim, nas escolas tinha que ter um psicólogo. Cara. Tem que Todas ter. A gente aprovou uma lei faz dois Todas anos para ter psicólogo uhum, e assistente social, assistente social nas social, escolas. Não. Ninguém tá respeitando quebrada o que ninguém. a gente foi. Não, não, ninguém, nem escola particular, nem público. Não, eu falo nem nada. que na quebrada, muitas vezes ninguém nem sabe o que é um psicólogo, cara. E é. é extremamente necessário. E o que a gente fez é foi, primeiro. Pedir requerimento de informação, o que, que é isso? A gente faz um questionamento e o poder público é obrigada a dar a colocar a verdade. A gente fez para os três níveis, porque agora a gente vai entrar com ações com base nesses dados. Porque é uma lei nacional que a gente aprovou faz dois anos e que não está sendo respeitada, mas que poderia remediar muito disso. Sim. Tem que fazer a cobrança. Quem é o responsável? O prefeito, o governador e o presidente da república, que é quem a gente vai cobrar. Tem que cobrar. Legal. Bom, a roda gira, né? Estão perguntando aqui para Tabata a respeito da priva... privatização dos Correios. Queriam que você falasse claro, um pouco Claro, eu falei um pouquinho da minha visão de mundo, né? Eu Sim. acho que a gente tem que ter mais dinheiro para aquilo que é essencial. O saneamento básico, é uma coisa que você não vê como muita pauta da esquerda geralmente, mas que é essencial. É a questão da saúde, da educação, da segurança. E a forma como eu vou encarar toda a privatização é fazendo duas perguntas. Primeiro, isso que está em discussão é essencial para a dignidade, para a vida, para a segurança do brasileiro? E a segunda pergunta é: isso, está dando lucro ou está tirando dinheiro de outras áreas? Qual era a situação da discussão que a gente teve na Câmara e no Senado? Só na Câmara, desculpa. É, não estava em jogo a questão das encomendas. Já tinham feito a concessão para as encomendas. Então, tanto é que as pessoas sabem que tem várias empresas que fazem, etc. A única coisa que estava em jogo era a questão de cartas e telegramas. Eu sinceramente encaro que o serviço hoje de carta e telegrama não é uma ameaça de segurança como foi no passado. E aí qual foi o dado que me chamou a atenção? Para que os correios ficassem modernos e conseguissem se atualizar, teria-se que colocar 2 bilhões de reais por ano nos correios. E aí, beleza, vocês podem falar que discordam, mas eu acho que esses 2 bilhões de reais deveriam ir para outra área para saúde, para o saneamento, para a educação. Qual que foi o meu trabalho? Garantir que a gente tenha uma tarifa social. Não importa quem está com a concessão, quem está exercendo aquele serviço. O valor não pode aumentar. E aí, hoje, a gente tem, se eu não me engano, mais de 700 empresas públicas. Eu não sou a favor da gente ter elas só porque elas são públicas. Eu acho que o Estado tem que focar naquilo que é mais essencial. E acho que essa é uma diferença que eu tenho com uma parcela da esquerda. E eu reconheço que é uma diferença mesmo. É, porque é. quando a gente fala em privatização, todo mundo pensa, né? Pô, então é a favor da. da privatização de repente na saúde, em Sou contra? As... não, não. Tudo saúde, é. educação, mas segurança, a come... Petrobras. Sim, mas contra. quando a gente começa a falar em privatização, né, todo mundo já pensa o quê? Não. Então, espera aí. É eu, eu, né? eu posso eu posso eu posso estar tá errado. Hum. No meu, no, no, não, não tenho tanto estudo para falar sobre esse assunto, mas ao meu ver de fora, a privatização é uma carta assinada pelo estado da sua incompetência de não conseguir ter uma gestão boa naquele, naquele setor. E aí, o empresário vai lá, investe o que a Tabata falou que tem que investir e ganha lucro em cima disso. Sim, acaba se Ou seja, uma estamos assinando. Vocês acham que todas os, as empresas deveriam ser estatais? Porque, por exemplo, teve uma privatização da telefonia. Vocês lembram que no passado, tipo, na minha casa não tinha telefone, né? Uh. Tinha o um vizinho mais rico, ou o tio Sim. que tinha um telefone. Trouxe muito recurso e muita competitividade, e eu sou a primeira a criticar as companhias, tá? Eu tô, uhum. tô trocando sempre. Mas há de se dizer que houve um avanço. Mas aí é uma pergunta sincera: assim, eu não acho que o Estado tem que estar em todas as, as empresas. Eu acho que ele tem que focar naquilo que é essencial. Telefonia, me parece que não é uma área que o governo deveria estar. Então, acho que é uma diferença talvez mais de princípio. Mas você, todas mas... essas empresas que foram privatizadas, elas começaram a dar lucro. É isso. Não, não seria o caso de mudar quem está governando ao invés de privatizar? É, não, mas aí é uma discordância de princípio mesmo. Porque eu não acho a telefonia que o é Estado muito cara, deveria. Mas era muito mais caro é antes. Estratégico mas, você Otava, não era até ter os é muito, muito mais caro. A mais telefonia é muito essencial, porque hoje a internet é aí, a base de. tudo. sabe o que eu defendo? Então, você que Internet tá na música, dá gratuita claro, para todo mundo. Não, e eu, eu defendo 100% internet gratuita como direito. Ter, eu acho que acesso à internet hoje é tão direito quanto acesso a saneamento. Uhum. Inclusive, eu Sim. fui relatora de um projeto para ter 14 milhões de alunos e um, 18 milhões de alunos e 1 um milhão e meio de professores com acesso à internet e à tablet, que o Bolsonaro vetou, entrou na justiça e o recurso está chegando só agora. Por exemplo, eu moro em Tabuão da Serra. Na minha rua a internet é péssima, porque Sim, não chega a internet de qualidade. A minha telefônica é, é ruim. a minha. A internet de qualidade não chega na periferia. Na minha periferia não chega. É impressionante. Eu pago super caro, Mas você realmente acha que, chega, ia que por... tudo ia ser melhor se fosse estatal? Não, eu não, acho que não. Não com esse melhor. nosso governo não. Mas é o que a gente Com tem... Esse, né? É o que a gente... Não, a gente tem que mudar. um outro não projeto é, que... Ela falou, vamos mudar é o governo... É caro e não funciona. E não vamos... Um, um porque outro senão projeto... Daqui a pouco Eles vão... Petrobras, tudo que é essencial vai estar privatizado. A gente vai estar na a mão gente, de quem? O que foi essencial, a gente vai lutar contra. Mas se, se abre a porteira da, a gente, da privatização... Se a gente tem uma riqueza, a gente não, tem eu, que ter um lucro pra nós. Não é pra mas gente, assim, outros. eu tô bem tranquila de deixar claro que essa uhum. é uma discordância mesmo. Eu não acho que o governo tem que ser dono de 700 empresas... Eu acho que isso é da margem para corrupção, para falta de recurso, para várias bizarrices porque o ser humano ele é ele é complexo mesmo. É, eu, sei. eu acho que o governo é tem que... que pegar todo o dinheiro dos impostos e colocar nas áreas mais essenciais. Você quer melhorar? E aí, só, isso? só uma, um outro projeto, uma luta que eu travei lá e fui eu com alguns poucos parlamentares. No leilão do 5G, que foi o maior que aconteceu, tava lá, a empresa que venceu o leilão vai ter que fazer isso, isso, isso e aquilo. E foi a gente que colocou 14 mil escolas que vão ser conectadas. Porque o governo não tinha colocado. É só que eu não acho que o governo tem que ser dono de todas as empresas. Você acha isso porque a corrupção acaba com o país. E só existe corrupto porque não existe punição. Então a gente tem que ir na punição para melhorar essa situação e não precisar privatizar. Conforto, mas é isso. Então, mas tem tem que ninguém gente vai combate ah, vamos, a corrupção. Por que o Bolsonaro não tá fala assim, disso. ó, não vou privatizar nada, não? Não está dando lucro, uhum. sei lá, os Correios, porque existe é que muita a gente... corrupção. Tem Quem uma for questão corrupto, também importante. Vai pagar a altura. São um Quero ver. Só um ponto. A gente aprendeu, inclusive a, o livro Elite do Atraso traz bastante isso, né? A gente aprendeu historicamente que a corrupção está no público que ela nunca está no privado Mas enfim tem, tem muitas coisas no privado que são Sim. extremamente absurdas né e quando a gente dá margem para gr grandes empresários administrarem a gente não vai ter esses direitos garantidos nunca então acho que também é uma, uma uma visão que a gente tem né do que o que é público é ruim de que o que é público é mal administrado acho que a mudança na política também precisa ser essa né de a gente colocar pessoas que defendam a os direitos nossos direitos que uhum. construam isso também Olhar a trajetória dessas pessoas, porque não é porque a pessoa veio da periferia que ela, enfim, tem uma origem uhum. humilde, que ela vai fazer isso, uhum. vai fazer e acontecer, a gente sabe que Sim, não é bem assim, exatamente. né? Até, até tem pessoas da elite, né? Como o Suplicy, que fazem é. a defesa muito mais dos nossos direitos do que quem veio da base. Concordo. Eu acho que é muito mais isso, assim, porque a gente caminha para um ponto de achar que o que é público é ruim e que não funciona e que, enfim, mas sendo que a internet não funciona na minha quebrada. A internet não funciona. Pontos. Eu pago caríssimo, né? Eu acho que eu pago uns 300 reais por mês juntando a minha internet junto com o meu telefone e assim isso. Quem pode pagar por isso? Mas não funciona Meus mesmo. alunos, Você tá eu tava, eu dava aula quando começou a pandemia no ensino médio. Os alunos eles não eles não têm o não tem computador, não tem enfim internet e não se, se, se pagarem também não tem internet de qualidade. E aí eles ficam totalmente prejudicados assim o que a pandemia o que a falta de oportunidades né porque quem teve acesso à conectividade na pandemia teve acesso a, a quem tem quarto, quem tem mesa, enfim consegue cons, conseguia ter acesso à a, a, a pesquisa ao um ensino, mas quem não, te, não, quem não teve isso na pandemia passou por uma defasagem é. que a gente precisa até entender a dimensão hum. disso né só dois pontos eu não acho que o que é público é pior do que o que é privado porque eu não acho que é essa a pergunta eu acho que a pergunta é o que é essencial fica com o público o que não é essencial deixa o privado se virar e colocar dinheiro e etc e aí eu vou trazer eu preciso ir mas talvez Sim. o último ponto porque a gente se comprometeu contra as pessoas é que eu acho que a esquerda tem que tomar cuidado para não assumir que o combate à corrupção é uma pauta de direita porque a gente erra vocês estão andando por aí igual eu estou andando e vocês sabem que quando você fala com alguém da periferia a revolta contra a corrupção é enorme. Sim. Porque a corrupção impede que o remédio chegue, uhum. impede que a escola chegue, que o professor chegue, o pagamento desse professor. Então, eu vejo que a direita pega muito essa bandeira, mas que na esquerda, muitas vezes, eu sou uma voz solitária no Congresso. E o meu trabalho de ser a chata do combate à corrupção fez com que 2 bilhões de reais voltassem aos cofres públicos. Então, é só ser assim uma coisa para todos nós, sabe? Sim. Eu acho que essa é uma pauta de quem é democrata, de quem quer o que é certo. E acho que a gente não pode passar pano para corrupção nem de esquerda nem de direita. Não. E essa é uma coisa que eu bato muito assim, porque enquanto a política for tão corrupta, a população vai estar tá desacreditando uhum. da democracia. Não porque podemos. lutar contra a corrupção uhum. é uma forma inclusive de defender que o estado deveria estar tá em algumas coisas. Sim. O que são as milícias, né? Senão isso também, Corrupção que é o que a gente, gente tá veia. vendo nos municípios, né? Exatamente. Inclusive aqui em São Paulo. Sim. Pô, a gente vai ter que armar um outro episódio desse aqui. A, a Tabata já topou, o JR topou, espero que você também, né? Tamo junto. venha com a gente aí. Enfim, a Tabata tem outros compromissos Sim. também. Você quer falar alguma coisa? Não, só agradecer o espaço, agradecer a Tabata pela ajuda, porque eu tenho que ser sincero, dentro do partido ela me ajudou bastante nesses últimos Anos, deseja sorte para todos nós. E, povo, pelo amor de Deus, não é só presidente, hein? Fala deputado estadual, aí. deputado federal. Marchando. Votem quem tem umas ideias alinhadas mais à periferia. Porque senão não adianta votar no Lula e votar no resto tudo no Bolsonaro lá. Que vai, não vai adiantar nada. JR Freitas, Underline Oficial. Tamo junto. Segue lá nas redes sociais. Muito obrigado, Tapata. Uma honra. Obrigadão pelo convite, pela conversa. Tabata Marau SP em todas as redes. Acho que não pode falar o número, mas quem puder dá uma olhada não em só que no que eu tô propondo é da candidatura. Aqui você Pode sim falar. Lógico. Tá, então, ó, Tabata Marau SP 4040 e acho que o mais importante eu queria convidar vocês para conhecerem o que eu já provei, quais foram as lutas. Sim. Tá tudo lá nas redes sociais. 40700. Eu não falei meu número, hein? 40700. Najada. Najada. Najara Costa Oficial, pelo Instagram. Professora Najara Costa, pelo Facebook. SP Pretas, que é o nome do coletivo, a candidatura coletiva que a gente está fazendo parte, junto com a deputada, já a deputada Mônica Seixas. E vamos, vamos construir, né? Porque a vamos. gente precisa pensar o legislativo, sim. E a gente tem muitas demandas a serem atingidas, né? É isso. Vamos, Na, vamos colocar, colocar pelo menos 50% Paulo. ali. Mudar um pouco essa política. E eu, as ideias podcast. Daqui a pouco a <laughs> gente tá aí de novo, certo? E vamos que vamos. Muito obrigado, gente. É nóis, tamo junto. Valeu. Tchau, pessoal. Até mais. Valeu. Os caras foram embora. Falei pros caras, mano. Pera aí, mano. A subida agora. você vai. fazer mais, né? Rapaziada, esse foi mais um episódio, certo? As ideias podcast.